e também através da nossa sala virtual, e aos munícipes que nos acompanham pelo nosso canal do YouTube e do Facebook. Damos, portanto, início à reunião pública temática da Comissão de Política Urbana e Meio Ambiente, ou melhor, Desenvolvimento Econômico e Agronegócio, que discutirá sobre as hortas comunitárias Energia Cultivar da Companhia Paranaense de Energia, Copel. Essa reunião pública temática é coordenada pela Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio, tendo como vereador presidente esse que vos fala, vereador Nantes, vice-presidente, vereadora Lu Oliveira, e vereador Eduardo Tominaga como membro. A partir desse momento, nós apresentamos a dinâmica de realização desta reunião pública temática. Inicialmente, será concedida a palavra aos membros da Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio para pronunciamento da abertura desta reunião. Em seguida, teremos a apresentação de abordagem sobre o tema por até 20 minutos, primeiro pelo gerente da Divisão de Manutenção e Subestações da Copel, Distribuição SA de Londrina, que é o seu Márcio Alexandre Ramos Pinto. Na sequência, teremos as explanações por até 10 minutos cada, pelo membro da Horta Comunitária Energia Cultivar da Companhia Paranaense de Energia, Copel, o senhor Célio Tadashi Kimura. E também teremos, em seguida, o pronunciamento do secretário municipal de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Londrina, o senhor Reginaldo César Choucino. Após, abriremos para o debate em momento de palavra livre, para quem quiser fazer uso da palavra, que será respondida, caso necessário, pelos expositores ou pelas autoridades responsáveis. As inscrições para uso da fala em momento de palavra livre já poderão ser realizadas. A ordem da fala no debate será feita pela ordem de recebimento das inscrições pelo chat, na sala virtual, ou das inscrições presenciais, até as 17 horas, ou até o encerramento das manifestações de todos os inscritos. Na presencial, para fazer a inscrição, basta sinalizar com a mão para que um servidor colete a inscrição. Informamos que foram convidados a participarem nesta reunião os prefeitos e secretários ou secretarias de Agricultura e Meio Ambiente dos seguintes municípios: Sertanópolis, Ibiporã, Jataizinho, Tamarana, Alvorada do Sul, 1º de Maio, Apucarana, Arapongas, Açaí, Astorga, Bandeirantes, Bom Sucesso, Califórnia, Cambira, Centenário do Sul, Congonhas, Faxinal, Florestópolis, Marialva, Prado Ferreira, Rancho Alegre, Rio Bom, Sabáudia, Santa Cecília do Pavão, Santa Fé, Santa Mariana, Santo Antônio do Paraíso, São Jerônimo da Serra, São Sebastião da Moreira, Sarandi, Sertaneja, Uraí, Marilândia do Sul, Maringá, Marumbi, Mauá da Serra, Miraselva, Munhoz de Melo, Nossa Senhora das Graças, Nova Fátima, Nova Santa Bárbara, Novo Itacolome, Pitangueiras e Porecatu. E também foi convidada as entidades da Vigilância Sanitária da Autarquia Municipal de Saúde de Londrina, Associação de Moradores Vale dos Tucanos e FAMEP, Federação das Associações de Moradores do Estado do Paraná. Municípios convidados com ausência justificadas: Rolândia, Bela Vista do Paraíso, Cornélio Procópio, Iguaraçu, Jaguapitã, Jandaia do Sul, Leópolis, Ângulo, Cambé e Mandaguari. Então, mais uma vez, queremos agradecer a presença de todos que foram convidados, que atenderam os nossos convites, aqueles que estão aqui presencialmente, mas também sabemos que temos outros convidados que estão acompanhando via sistema online. A todos vocês, nossos agradecimentos. Também queremos registrar e agradecer a presença da vereadora professora Sônia Gimenez, vereadora desta casa. Muito obrigado pela presença, ela que faz parte da Comissão
e Política Urbana. Também agradecemos à coordenadora administrativa da Secretaria Municipal, da Secretaria Municipal de Agricultura, Abastecimento e Meio Ambiente da Prefeitura de Viporã, a Larissa Corsini Calçavara Lozawa, neste ato representando o secretário municipal de Agricultura, Abastecimento e Meio Ambiente da Prefeitura de Viporã, o senhor Alexandre Casagrande. Também agradecemos a presença do diretor do Departamento de Agropecuária e Meio Ambiente da Prefeitura de Sertanópolis, o senhor Nivaldo Ribeiro de Amorim, a diretora de Serviços Públicos da Secretaria Municipal de Agricultura, Serviços Públicos e Meio Ambiente da Prefeitura de Arapongas, a Graziele Orlando Bonora, neste ato representando o secretário municipal de Agricultura, Serviços Públicos e Meio Ambiente da Prefeitura de Arapongas, o senhor Renan Rodrigues Manuel. Oficial administrativo da Secretaria de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Alvorada do Sul, senhor João Ricardo da Silva, neste ato representando o prefeito do município de Alvorada do Sul, senhor Marcos Pinduca. Também agradecemos a presença da médica veterinária da Secretaria de Meio Ambiente de Arapongas, Maria Eduarda Felice Barbosa, neste ato representando o secretário municipal de Agricultura, Serviços Públicos e Meio Ambiente da Prefeitura de Arapongas, Renan Rodrigues Manuel. Também agradecemos a presença e registramos da colaboradora da Comissão de Saúde das Mulheres do Conselho Estadual da Mulher do Estado do Paraná, a senhora Rosalina Batista, a diretora de Agricultura e Secretaria da Agricultura e Meio Ambiente de Arapongas, a Vicky Vergara Lopes, assessoria parlamentar e presidente da FAMEP, Federação das Associações de Moradores do Estado do Paraná, o senhor Valmir Alves da Rocha, o senhor secretário municipal de Agricultura e Meio Ambiente da Prefeitura de Centenário do Sul, o senhor Cláudio Terra Prado. Se porventura há alguma autoridade, algum convidado que seu nome não foi citado, por gentileza pode se manifestar e a nossa assessoria estará providenciando o registro da sua presença para que possamos mencionar aqui. Aqueles que estão nos acompanhando pelo sistema online, se desejar enviar para nós no chat a sua presença para que mencionamos, por favor, faça assim. Também queremos agradecer os demais vereadores que, porventura, estão nos acompanhando no sistema online, os assessores presentes nessa sala. O vereador Giovanni Matos faz representar pelo Rochinha. Obrigado pela presença. Também apresentamos o senhor André Luiz, que é médico veterinário da cidade de Cornélio Procópio. E nesse ato também representando o prefeito Amin, que justificou que não poderia estar presente. Também a pastora Nina, que representa ali a comunidade do União da Vitória, não é? A associação, muito obrigado pela presença. O Reginaldo e a Cleonice, representando a Associação de Bairros do São Rafael. Muito obrigado, Reginaldo. Obrigado, Cleonice, pela presença. Enfim, a todos, muito obrigado. E volto a repetir, caso o seu nome, porventura, não foi citado, por favor. Pois bem, depois nós voltaremos a citar aqueles que porventura chegarem, aqueles que não foram citados, que estão presentes aqui. Para a explanação da abertura, passamos a palavra aos membros
da Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio. Para tanto, eu faço uso da palavra rapidamente, mesmo porque nós queremos ver e ouvir a explanação que vai ser colocada para nós, mas eu não poderia deixar de falar que vocês são todos muito bem-vindos. Entendemos ser uma temática super importante, porque hoje se fala muito em palestras, sejam palestras políticas ou não, fala-se muito na questão da fome, não é? E a fome realmente é um tema que tem que ser discutido, que tem que ser deliberado, que tem que ser buscado alternativas. E isso se fala a nível mundial, não é só o Brasil. É um tema hoje da ONU, é um tema hoje do Mercosul, do mercado europeu, enfim. É um tema que está em pauta em todas as esferas do nosso planeta. Pouco nós aqui podemos fazer para atender outros países ou até mesmo outros continentes. Mas eu acredito que quando nós podemos atender essa demanda a nível daqueles que estão próximos a nós, nós devemos fazer o possível e impossível para diminuir, pelo menos mitigar, essa questão da fome que está assolando a nossa comunidade. Por isso também deixo claro aqui por que a presença de outros municípios. Esta comissão, a Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio, luta pelo desenvolvimento de Londrina, luta pelas questões da nossa cidade, mas também nós entendemos que coisas, quando são coisas boas, que chega ao nosso conhecimento, que chega a ser debatido nessa casa ou fora dela, nós devemos compartilhar, sim, com outras cidades que fazem parte da nossa região. Por exemplo, para vocês terem uma ideia, esta casa aqui iniciou um debate ferrenho com relação ao contorno leste, que é um requisito fundamental para a cidade de Londrina. Mas nós entendemos, por exemplo, que esse contorno leste não vai favorecer só Londrina, mas toda a nossa região, todo o nosso norte do Paraná. Por isso eu entendo que Londrina precisa estar passando para os municípios que fazem parte da nossa macro-região aqui do norte do Paraná, as demandas que envolvem todos os nossos municípios. Por isso, o interesse de trazê-los para dentro dessa casa para debatermos temas, para debatermos temáticas que são importantes não só para Londrina, mas para o nosso norte do Paraná e, por que não dizer, para todo o nosso Paraná. Por isso, mais uma vez, enquanto presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio, eu quero agradecer a presença de cada um de vocês que saíram, eu sei que não é fácil, num dia de semana, no período da tarde, não é? Saíram para estar aqui conosco, deixaram seus afazeres. Então, muito obrigado. Desejo mesmo que essa reunião seja uma reunião profícua e que nós possamos aí difundir aquilo que é bom. E aquilo que é bom realmente tem que ser propagado. Chega de notícia só ruim, não é? Vamos propagar o que é bom também. Quero agradecer a presença da vereadora Mara Boca Aberta, que está na galeria. Obrigado pela presença. Neste momento, então, concedo a palavra à vice-presidente dessa comissão, vereadora Lu Oliveira. Obrigada, presidente Nantes. Uma boa tarde a todos. Boa tarde, gente. Quero cumprimentar a mesa já formada. Márcio Alexandre, seja muito bem-vindo. Célio Tadashi também. Regis Choucir, nosso secretário de Agricultura, vereador Eduardo Tominaga, nosso presidente da comissão, vereador Nantes, todos que estão aqui presentes, sejam muito bem-vindos. Nós temos, até 2050, um grande desafio no planeta, e é obviamente que Londrina também está inserida, e as cidades todas que cercam Londrina também. E esse desafio diz respeito ao crescimento expressivo que nós vamos ter pela demanda de alimentos e recursos naturais. E isso reflete, obviamente, num grande desafio que o setor agro vai ter, e baseado nisso, a temática de hoje vem a colaborar com isso, né? O que gera também aquecimento global, as questões ligadas à segurança alimentar, de pessoas com menos recursos financeiros, menos oportunidades. Utilizar esses espaços
que em sua teoria são espaços ociosos para a implantação de uma horta comunitária, vem para também colaborar com essas questões relacionadas à segurança alimentar. Quando a gente transforma um espaço desse num polo de produção de alimentos, a gente, além de gerar os alimentos que podem ser vendidos ou consumidos gratuitamente pela população, dependendo do sistema que ele é feito, a gente também está falando de geração de emprego e renda para as pessoas, além de, obviamente, utilizar esses espaços que muitas vezes ficam embaixo de uma torre de energia e que realmente ficam à mercê de ocupações irregulares. Tendo isso em mente, a gente gostaria de ampliar todo esse acesso, bem se vê que em Londrina nós já temos uma lei municipal que regulamenta as hortas comunitárias, e nós gostaríamos de ampliar isso, dispondo essa oportunidade, essa opção, para que todos os municípios ao redor, as comunidades ao redor da cidade de Londrina também venham a aderir a isso. E com isso a gente consegue, aos poucos, ir sanando as necessidades do planeta, em termos de sustentabilidade, de alimentação e de combate à fome. Recentemente, essa Casa de Leis, a Câmara de Vereadores de Londrina, a Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio, meu gabinete, da Lua Oliveira, nós desenvolvemos um projeto de lei que já foi sancionado junto ao Executivo Municipal, que é o Programa Municipal de Segurança Alimentar. E eu quero aqui fazer uma menção honrosa à diretora Amanda. A Amanda é diretora de abastecimento da Secretaria de Agricultura, e Amanda gentilmente foi cedida pelo secretário Regis para nos ajudar a confeccionar esse programa municipal, que já é uma realidade em Londrina. O Programa Municipal de Segurança Alimentar de Londrina, ele vai beneficiar 1.300 famílias, não são pessoas, são famílias. Se você fizer uma conta simples, multiplicando por 5, você vai encontrar um número de pessoas que serão impactadas com esse programa. Programa Municipal de Segurança Alimentar, 1.300 famílias numa ordem de prioridade dos idosos. E eles receberão em suas casas, eles não irão buscar, eles receberão em suas casas um cesto de alimentos proveniente da agricultura familiar local. Ou seja, o que a gente quer com isso é realmente aquilo que se planta aqui, se consome aqui. Aquilo onde nós sabemos da consciência e dos números de pessoas e famílias inteiras que não recebem sequer mais de R$80 por mês, isso são dados da Secretaria de Assistência Social, é aí que atinge também. Então, esse programa já existente na nossa cidade, que é o programa agriurbano, ele vem também para suprir isso. Ou seja, essa reunião, né, presidente Nantes, é realmente para que a gente possa fomentar ainda mais essas temáticas. Mais sustentabilidade, menos fome, mais geração de emprego, mais oportunidade para todos. Uma boa tarde. Obrigado, vereadora Lu Oliveira, vice-presidente dessa comissão. E agora franqueamos então a palavra para o vereador Eduardo Tominaga, que é membro dessa comissão e presidente da Comissão de Políticas Urbanas. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar o Célio Kimura, também o Márcio Alexandre, o secretário Regis Foucino. Cumprimento todos vocês que estão aqui hoje para nos prestigiar, né, e acompanhar também a explanação, né, não somente do secretário, mas também sobre esse projeto Energia Cultivar da Companhia Paranaense de Energia, Copel. E já aproveito para parabenizar a Copel pela iniciativa, né, e também por aquelas pessoas e famílias que estão aí fazendo parte desse projeto tão importante. Cumprimentar o presidente Nantes, a vereadora Lu Oliveira, né, membros aqui ativos da nossa Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agricultura. Cumprimentar também a vereadora professora Sônia e a vereadora Mara Boca Aberta. O vereador Nantes, presidente, anunciou eu enquanto presidente da Comissão de Política Urbana e Meio Ambiente, até mesmo porque, né, a gente conversava sobre realmente a ligação direta que as nossas comissões têm para poder realmente desenvolver um trabalho para a gente combater
a desigualdade socioeconômica do nosso país, da nossa cidade, garantir, né, vereadora Lu, uma segurança alimentar para a população, uma vez que a gente tem um antagonismo muito grande aqui no nosso país, uma imensidão, né? São vários países aqui juntos, com terras produtivas e muitas pessoas ainda à beira da pobreza, passando fome. Então a gente tem muito que trabalhar, né? E o que nos deixa motivado e empolgado é que a gente tem o que fazer, né? E a gente faz um paralelo com outros países, por exemplo, o Japão, que tem nas suas terras ali muitos problemas, né? Não somente geográficos, mas a qualidade da terra em si para produzir alimento. Então a gente tem que aproveitar essa oportunidade, trabalhar realmente com muita força, com muita determinação e com muitos bons projetos. Eu acho que a gente está aqui, não tenho certeza que a gente está aqui hoje para poder acompanhar, né, e entender um pouco melhor sobre esse projeto, esse programa da Copel, e de fato, né, ver pessoas representando outros municípios aqui nos deixam bastante empolgados, porque a gente fica preocupado realmente com o desenvolvimento regional e não somente com o desenvolvimento local. Londrina é uma cidade polo e eu tenho certeza que se Londrina fizer a sua parte, as outras cidades também vizinhas, elas vão conseguir nos ajudar a potencializar e aumentar ainda mais, né, a nossa região norte do Paraná, enquanto grandes produtores de alimentos, não somente de commodities, mas também, né, com uma força muito grande dos agricultores familiares, né, das pessoas que têm poucas, pequenas propriedades, e com certeza tem uma importância e uma relevância muito grande, né, secretário Regis, para nos ajudar a desenvolver. Eu já peço desculpas que eu não vou conseguir ficar até o final, o cargo de líder do prefeito aqui na Câmara me dá uma responsabilidade maior, né, e a gente tem também a sessão de amanhã que tem alguns projetos importantes que a gente precisa debater, e eu tenho uma reunião na prefeitura daqui a pouco, então peço licença a todos vocês, presidente Nantes, eu vou ficar o máximo que eu conseguir aqui com vocês, mas eu vou com certeza ter que sair antes do término da reunião, mas de qualquer forma, a gente está à disposição e eu me sinto contemplado aí com a participação e a presença, é claro, do vereador Nantes enquanto presidente, vereadora Lu, para a gente poder também dar continuidade nos nossos trabalhos pós-reunião, que é o mais importante de tudo, que os encaminhamentos sejam feitos e que as coisas sejam realmente executadas para que a população seja beneficiada. Obrigado e agradeço a presença de todos vocês. Uma boa tarde. Obrigado, vereador Eduardo Tominaga, que já com antecedência já havia justificado que possivelmente teria que se ausentar. Fique à vontade, assim que precisar sair. Agradecemos também a presença aqui da assessora parlamentar da Câmara Municipal de Londrina, a Edivane Ribeiro, que neste ato representa a vereadora da Câmara Municipal de Londrina, a professora Flávia Cabral. Também agradecemos a presença do médico veterinário da Prefeitura de Cornélio Procópio, André Luiz Oliveira Pacheco, neste ato representando o prefeito do município de Cornélio Procópio, Maurício Reis Coque. Perdão, houve um equívoco aqui no registro, representando, na verdade, o prefeito Amin, deve ser, né? Também agradecemos o senhor técnico administrativo da Prefeitura Municipal de Jaguapitã, o senhor José Antônio Golfeto, neste ato representando o prefeito do município de Jaguapitã, o senhor Gerson Luiz Marcato, o presidente do Jardim São Rafael, já citamos, o senhor Reginaldo, obrigado pela presença. Diretor da Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente da Prefeitura de Florestópolis, Tayane de Jesus Ferreira, técnica de gestão da Secretaria Municipal de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Londrina, Thaís Fernanda Flauzino Aparecido, obrigado pela presença. Também agradecemos a presença da assessora de gabinete da Secretaria Municipal de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Londrina, a senhora Vanessa Rutz, presidente da Associação Futuro da Criança, Venina de Fátima Isidoro. Também agradecemos a presença do pastor da Igreja Deus Vivo, da Vila Romana, Jaime Alcântara da Silva, bem como também sua esposa, Rita Alcântara. Muito obrigado pela presença. Eles fazem um trabalho muito bom lá com relação a hortas, também já estive visitando. Na técnica de agroflorestal da Secretaria de Agricultura, a Viviane Fernandes. Eu quero aqui, uma vez mais, agradecer
por ter aceitado o nosso convite, o Márcio Alexandre Ramos Pinto, o Célio Tadashi Kimura e o Reginaldo César Falcino, que são os protagonistas desta reunião, que estarão apresentando para nós o material sobre a horta comunitária. Muito obrigado pela presença de vocês, pelo trabalho que têm desenvolvido e pelo que vai ser colocado nesta tarde aqui para nós, tá bom? Pois bem, agora para a abordagem da temática desta reunião, convidamos para a exposição por 20 minutos o gerente da Divisão de Manutenção de Subestações da Copel Distribuição SA de Londrina, o senhor Márcio Alexandre Ramos Pinto. A palavra é sua, Márcio. Fica à vontade. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar esta comissão e agradecer pela oportunidade de estar aqui representando a Copel Distribuição para falar um pouquinho para vocês sobre um programa muito importante da Copel, que está rodando aí há 13 anos, há 10 anos, desde 2013, que é o programa Cultivar Energia. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao presidente da comissão, o vereador Nantes, a vereadora Lu Oliveira, o vereador Eduardo Tominaga, o secretário municipal de Agricultura e Abastecimento, o senhor Regis Chocino, e o senhor Célio Tadashi Kimura, que é membro, né, e é um dos coordenadores, né, da horta comunitária que foi inaugurada aqui em Londrina. Eu vou apresentar para vocês, inicialmente, como que funciona o programa. Então, eu gostaria de que todos pudessem acompanhar aqui a apresentação. Podem passar, por gentileza. Acho que não é essa. Acho que é outra apresentação. Só para, enquanto eles colocam aqui a apresentação, o meu nome é Márcio Alexandre Ramos Pinto, conforme o presidente já mencionou. Eu atuo hoje como gerente da área de manutenção de subestações da região norte do Paraná. Nós atendemos 98 municípios. A regional norte, ela tem como sede o município de Londrina. São 5 regionais que nós temos na Copel aqui no Paraná: Curitiba, Ponta Grossa, Cascavel, Maringá e Londrina. E todas essas regionais também têm hortas comunitárias implantadas. Pode passar, por gentileza. O programa Cultivar Energia é um programa criado pela Copel em 2013. Nós atuamos também em conjunto com a Copel Geração e a Copel Distribuição, que tem linhas de transmissão, né? Nós temos aí, as linhas de transmissão da Copel são nas tensões de 138 mil volts, lá em Curitiba 69 mil volts, né? Aqui em Londrina 138 mil e 230 mil volts. O programa, ele visa a implantação de hortas comunitárias sob as linhas de transmissão, né? São terrenos, são áreas que nós não podemos construir nada embaixo, né? Nenhum tipo de edificação, não é permitido a construção desse tipo de construção, né? Então, ele tem também como parceiro as prefeituras municipais que viabilizam, né, principalmente o cadastro das pessoas, né, que têm interesse em fazer o cultivo de hortas comunitárias. Inclusive, nós temos, é normatizado isso dentro da Copel, nós temos a norma administrativa e uma instrução administrativa na Copel que rege, né, e que dita as regras para a implantação aí dessas hortas comunitárias. Por favor. Onde que nós podemos implementar essas hortas comunitárias? Então, sob as linhas de transmissão, né, nas tensões de 69 mil volts, né, 138 mil volts, 230 mil, em faixas de domínio, nós chamamos de faixa de domínio as áreas que são consideradas, são declaradas de utilidade pública e que foram adquiridas pela Copel,
esse nós chamamos de faixa de domínio, e a faixa de servidão, que são áreas municipais onde as linhas de transmissão elas passam por sobre os terrenos que são da prefeitura. Por favor. São várias as partes envolvidas, né, tanto dentro da COPEL, né, como na prefeitura, né, e comunidades, né, então essas são as três partes que são envolvidas. Dentro da COPEL nós temos uma área administrativa que trata toda a parte de documentação junto com a área fundiária. A área jurídica também é envolvida, justamente para a gente faz um termo de cessão junto à prefeitura, né? Então tem toda a documentação é devidamente analisada. A área de meio ambiente da COPEL também ela é envolvida nesse aspecto, né, na implantação. A área de responsabilidade social da COPEL também, né, principalmente, como a vereadora Lu comentou, né, tão importante, né, que a gente consiga gerar renda, né, principalmente saindo aí de uma pandemia onde criou tantas dificuldades para a nossa população. Né. A área de manutenção de linhas, a qual eu também sou responsável, então a gente faz análise da viabilidade, se é possível colocar uma horta comunitária naquele ponto. E a área de segurança do trabalho, né, principalmente porque nós damos uma atenção especial, principalmente quando a gente fala de seguranças com instalação elétrica, principalmente nessas tensões. Pode passar, por gentileza. São vários os benefícios que nós temos na implantação das hortas comunitárias, né? Uma já foi citada aqui, que é evitar também a ocupação irregular, principalmente, né, construção de edificações sob a linha. Minimiza o risco de acidente com energia, né, principalmente porque a gente leva uma conscientização maior para a população, né, para quem está trabalhando ali diretamente com a horta comunitária. Fortalece, obviamente, as políticas públicas, além de contribuir para o desenvolvimento sustentável, né, do nosso município, né, estimula a produção de alimentos saudáveis, né, é uma fonte alternativa de renda também, gera ali a segurança na circulação. O impacto visual é muito positivo, é muito bonito a gente ver uma horta tão bem cultivada, né, como aqui de Londrina. O seu Célio vai ter oportunidade de falar, tem algumas fotos aqui para mostrar para vocês. E a oportunidade, principalmente, da questão da inclusão social. São vários os benefícios, né? A gente atende a várias ODSs aqui. Então, o fluxo, né, o processo, ele não começa com uma única pessoa, né? Eu não posso pleitear, fazer a horta comunitária sozinho. Então, existe um trâmite, né, existe um fluxo no processo para que você consiga fazer essa implantação dessa horta, né? O primeiro, a prefeitura, ela envia um ofício para a COPEL com a demanda, né, solicitando ali uma análise. A COPEL, ela vai encaminhar, né, ela vai receber esse ofício e vai encaminhar para a sua subsidiária responsável, ou a distribuição ou a transmissão. Nós vamos fazer uma análise técnica, né, uma análise fundiária e jurídica para ver se aquele terreno ali está tudo ok, a documentação para poder possibilitar. Fazendo essa análise, então, a prefeitura e a COPEL, elas vão firmar um termo de cessão, elas vão firmar um acordo para isso, né? A prefeitura, ela faz o cadastramento das famílias, ela faz toda essa mobilização, faz uma... depois nós marcamos uma reunião ali para falar com as pessoas que vão estar trabalhando ali na horta comunitária. E a COPEL, ela faz o monitoramento ali da horta com a inspeção de segurança, né, de manutenção. A COPEL, então, ela faz uma avaliação depois, uma avaliação anual junto ali às famílias e às instituições que estão envolvidas. Por favor. Conforme eu comentei, né, para a gente formalizar isso, sempre tem que ser via prefeitura. Tá? Então, as pessoas que tiverem interesse, geralmente são um grupo de pessoas que procuram a Secretaria de Agricultura e Abastecimento, e informam ali o seu desejo de trabalhar aí nessa implantação dessa horta comunitária. Eu não vou ler todos os itens, né? Depois a gente, para quem tiver interesse, eu posso disponibilizar aqui a apresentação também, para que a gente possa ter um pouquinho mais tempo aí até para tirar algumas dúvidas caso venha a surgir. Tá? Deixa eu só... Ah, tá. Eu ia só comentar aqui que as famílias elas só podem iniciar as atividades depois
da participação da reunião aí com quando a gente, onde a gente, junto com os técnicos de segurança da Copel, a gente informa todos os riscos, né, da gente trabalhar ali com a horta comunitária. Na verdade, não tem risco, né, porque a gente indica para não trabalhar em dia chuvoso, vamos dizer assim, né, porque é um dia onde você tem ali maiores descargas atmosféricas, tem incidência de raios, então a gente pede para sair debaixo da linha de transmissão, tá? Então, quais são as atribuições aqui? Então, a Copel, ela vai avaliar as demandas que são recebidas pelos municípios, elas vão manter os contatos aí com as prefeituras para que possa ser viabilizada a implantação, ela faz a análise técnica de todos os locais onde são indicados aí para a implantação das hortas comunitárias e ela tramita toda a documentação necessária para viabilizar a implantação aí da horta comunitária. Faz algumas reuniões periódicas com as famílias que trabalham ali na horta comunitária. Ela inspeciona as áreas antes também, né? Realiza uma avaliação anual. A Copel, ela também é responsável pelo cercamento da área. Então, se você identificar uma área que pode ser utilizada, todo o cercamento vai ser feito ali, custeado pela Copel Distribuição. Tá? Então, ela também instala ali uma placa onde indica o nome da horta comunitária, né, quem são os órgãos que viabilizaram a implantação daquela horta comunitária também. Pode passar, por favor. O município, na verdade, ele vai identificar quais são as possíveis áreas, até pode ser levado isso pelas pessoas que estão pleiteando a instalação da horta comunitária, ela que vai encaminhar as demandas para a Copel, porque o termo de cessão ele é firmado entre esses dois órgãos, né, a Copel Distribuição e a Prefeitura. Ela fornece à Copel os documentos ali necessários para a gente poder fazer análise de viabilidade. Ela que vai definir o coordenador da horta, né, para que a Copel também mantenha esse contato, que no nosso caso aqui é o senhor Célio Kimura. Né, ela cadastra as famílias, além de providenciar algumas análises de segurança ali, ambiental, social, né? Então, cada um desses órgãos, eles têm funções bem definidas para que essa implantação da horta seja viabilizada. Pode passar, por gentileza? E a das famílias, né? Fornecerem à prefeitura dados necessários ali sobre os membros, né, que vão participar deste empreendimento, dessa horta, vão definir um líder, né, vão definir uma pessoa que vai ser o representante ali das famílias, arcar com custo de transporte e alimentação, providenciar equipamentos individuais para as atividades, né, enxadas, pás, rastelo. A gente ainda fornece alguns aventais, né, o chapeuzinho ali a gente também tem fornecido, além dos cartazes, dos folhetos indicando ali para sobre prevenção, né, embaixo das hortas. Acho que para essa horta especificamente de Londrina, nós fornecemos até o sombrites, né, que o seu Célio utilizou lá no local, e a gente vai fazer alguma análise caso a caso, dependendo aí da necessidade de cada uma. Pode passar, por gentileza. Nós tínhamos 14 hortas implementadas aqui no Paraná, 8 da Copel Distribuição e 6 da Copel Geração. São hortas em parceria, porque às vezes, que nem a Apucarana, por exemplo, tem linhas de transmissão de 230 mil volts, que é da Copel Geração, e nós temos linhas de transmissão de 138 mil volts, que é da distribuição. Então a gente faz junto com eles. Então são 6 implantadas em conjunto com a geração. E aqui, entrando na horta, com a horta de Londrina, né, que começou aí há pouco tempo atrás, então nós temos aí 15 hortas no estado do Paraná. A Horta Vila Esperança, ali de Maringá, é uma que foi uma das pioneiras aí na implantação do programa Cultivar Energia. Tá? Nós temos lá em Cascavel também. Como que é o procedimento para a gente formalizar esse interesse do município? Né? Então, conforme eu comentei, é através do envio de um ofício pela Prefeitura Municipal, né, na área que coordena aí esse programa aqui no dentro da prefeitura, no caso a Secretaria de Agricultura e Abastecimento. Tá? O que
tem que constar na solicitação, né? Quem que é o, de quem é a propriedade da área, se é Copel ou se é prefeitura, qual que é a localização dessa área. É, a gente até pede para informar o polígono ali, onde nós podemos identificar até onde a gente pode colocar aqui a horta comunitária, né? A área da horta a ser implantada e o número de famílias aproximado que possivelmente vai envolver. Tá? Então, tem um e-mail específico, né, cultivarenergia.diz@copel.com, ou pode ser entregue também para a gente lá na Rua Chile ou em qualquer unidade da Copel Distribuição. Por gentileza. Olha só, esta aqui, pessoal, é a horta do Jardim Lolata. É uma horta, ela fica ali na avenida, no começo da Avenida Santos Dumont, quando você pega a JK, chega na rotatória, ele pega a direita para o aeroporto, do lado esquerdo tem um muro bonito ali que está pintado com tá feito pintura de hortaliças ali, né? Então, aquela é a área em que foi implantada aqui a horta do Jardim Lolata. E essas fotos, elas são bem recentes, está bem bonito para quem quiser passar lá, né, para prestigiar. Essa foi a primeira horta que foi implantada aqui na região norte. E nos deixou muito contentes, porque a regional norte era a única que não tinha. Né? Nós estamos aí em negociação ali com a prefeitura de Apucarana para a implantação de uma horta comunitária lá, mas era uma questão assim, muito importante para nós que fosse aqui em Londrina. Né? Até porque Londrina, como é um município de referência aqui para a região norte, né, principalmente por ser a segunda maior cidade do estado do Paraná, então era muito importante que a gente tivesse essa horta comunitária. Pode passar, por favor. Aqui, pessoal, só para finalizar aqui a minha fala, eu trouxe três áreas que a gente poderia utilizar. Né? Deixa eu ver se eu tenho... Só um laser aqui. Essa foto do Google Earth aqui, pessoal, ele mostra a Avenida Saul Eukindy, tá? Aqui lá no norte, no norte ali do município de Londrina. Esta rua aqui, ó, Avenida Alexandre Santoro, ela é bem extensa, ela é, acho que conhecida aqui em Londrina também como Avenida das Torres, né? Então, é uma área em que a gente poderia também utilizar para, especificamente, a horta comunitária. Tá? Então, ó, temos uma área bastante grande aqui nessa região. Pode mudar, por gentileza? Neste ponto aqui, também nós temos uma área aqui bem próxima à Avenida São João, tá? Na Rua Teresa de Ávila, e na extensão dela, que é a Avenida Rogério de la Libera. Você pode passar mais uma para mim, por gentileza? Mais uma. Aqui nesse ponto, ó, é onde está instalada a horta comunitária. A horta comunitária que o seu Célio é o responsável. Né? Então aqui tem até a foto aqui do sombrito do seu Célio, que a gente colocou lá. Né? Então é uma foto bem atualizada. Né? Então nós temos aqui... que é a igreja ali próximo da Avenida São João, também é uma área que poderia ser utilizada. Pode voltar uma, por gentileza, só para eu passar aqui a... pode prosseguir uma só. Um toque. Isso, ó. Aqui, essa região é essa que eu mostrei ampliada, né? Mas lá para frente dela ainda tem uma boa área que também pode ser utilizada para implantação da horta comunitária. Pode passar, por favor? Mais uma. Isso. E aqui, pessoal, foi uma outra área que eu selecionei. Tem mais áreas em Londrina, né? A gente pode fazer aí uma análise de viabilidade. São as três principais que eu encontrei aqui, que tem uma área bem bacana aí para a gente poder utilizar. Aqui é o mercado municipal, que está perto do mercado municipal. Então, a gente tem aqui a Avenida Valdemar Spranger, que também tem uma boa faixa para a gente implantar ali uma horta comunitária neste local. E é isso. Agradeço pela oportunidade e fico à disposição aí para eventuais dúvidas. Agradecemos o gerente da Divisão de Manutenção de Subestações da Copel Distribuição S.A. de Londrina, o senhor Márcio Alexandre Ramos Pinto, pela explanação. Obrigado, Márcio.
Queremos aqui registrar a presença do presidente da Associação de Moradores do Farid Libos, Tropical e Moema, o senhor José Bittencourt Moraes, também do vice-presidente da Associação de Moradores do Farid Libos, Tropical e Moema, o senhor Paulo Rogério Caetano, o pastor da Assembleia de Deus do município de Bela Vista do Paraíso, o senhor José Gonçalves da Silva, muito obrigado pela presença. O agrônomo da Secretaria Municipal do Idoso da Prefeitura de Londrina, o senhor Guilherme Casanova Júnior, secretário municipal de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente da Prefeitura de Rio Bom, o senhor João Manuel Menezes, muito obrigado pela presença. O coordenador da Horta Comunitária União da Vitória, o senhor José dos Santos. A técnica de gestão pública da Secretaria Municipal de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Londrina, a Juliana Simões. Lussard. Neste ato, representando o Ministério Chamar, também agradecemos a presença do Valmir Rogério Leocárdio, o assessor parlamentar Alexandre Fujita, neste ato representando o vereador da Câmara Municipal de Londrina, o senhor Jair Tamura, secretário municipal de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Alvorada do Sul, o senhor Carlos Eduardo Daguano. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Neste momento, queremos, então, conceder a palavra por 10 minutos ao membro da Horta Comunitária Energia Cultivar da Companhia Paranaense de Energia Copel, o senhor Célio Tadashi Kimura. Por gentileza, senhor Célio, a palavra é sua. Boa tarde. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui representando o nosso grupo, a Horta Comunitária. Queria agradecer o convite, né, da Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio, vereador Nantes, vereadora Lu Oliveira, vereador Eduardo Minaga, secretário Reginaldo, muito obrigado, gerente da Copel Márcio, obrigado pela parceria, né, e pela força que tem dado para o nosso grupo. Né? Meu nome é Célio Kimura, vou fazer um breve retrospecto, né, como nós chegamos aqui. Durante a pandemia, nós iniciamos uma horta no espaço da nossa igreja, Seito Noie, né? Está lá o senhor Adair, que desde o início está com a gente, a Rose. Durante a pandemia, então, nós pegamos alguns espaços lá e começamos a cultivar uma horta de forma sustentável, né, com esse propósito de produção. A primeira produção nós doamos lá para uma instituição lá do Novo Amparo, né, e lá eu conheci uma horta comunitária, há uns 2 anos, uma horta bem grande, assim, e achei interessante, acho que despertou alguma coisa, né. E com essa horta que nós montamos na Seixuna, a gente começou a fazer algumas feiras aos sábados, né? A gente fazia sacolas e começamos a vender aos sábados, né? E como tinha bastante procura e o espaço era pequeno, nós alugamos uma área lá no alto da colina e implantamos uma horta lá com esse grupo de amigos da Seixo Noie. E nesse intervalo nós ficamos sabendo desse projeto, né, da Copel, junto com a prefeitura, procuramos o Oswaldo, a Viviane, a Amanda, o pessoal da secretaria, né, e a gente foi amadurecendo a ideia de pedir para participar desse projeto, né. Isso foi, eu acho que em setembro de 2022, né? Então, bem rápido, sim, nós em fevereiro já iniciamos, né? Em fevereiro nós já iniciamos, a prefeitura deu todo o preparo inicial. E então nós estamos lá num grupo, né? Formamos um grupo de 10 pessoas. Nós cultivamos essa área em comum, né, uma única coordenação,
não é canteiros específicos, né, para cada integrante. A gente cultiva toda a horta com uma programação semanal. E, então, toda semana a gente planta basicamente folhas, né? Cistifo de alface, chicória, almeirão, rúcula, couve, salsinha, cebolinha. É o que mais tem comércio, né? E o nosso foco é vender no bairro mesmo, vender diretamente para as pessoas. A gente, assim, por fazer parte desse projeto, então a procura é grande, assim, vem muita gente mesmo procurar, comprar lá. E a gente atende todo mundo, independente da quantidade que ele vai comprar, né? A gente pratica sempre o mesmo preço. A gente tenta fazer assim que seja de uma forma acessível para todo mundo, né? De baixa renda ou não, né? E então nós temos essa preocupação que esse projeto só dá certo se a gente conseguir produzir e comercializar, né? As hortaliças são produtos altamente perecíveis, né? Então nós temos uma preocupação muito grande com a comercialização. Então a gente tenta desenvolver várias formas, né? A gente divulga pela internet, faz uma entrega por semana, né? Então a gente faz feirinhas e por enquanto está sendo assim, né? Estamos só com folhas. Acho que é isso. Obrigado. Só indicando que esse produto que está na frente aqui já é da horta que o Célio administra lá. Então, está aqui na frente da mesa. Antes de chamar o próximo expositor, só quero dizer que o material que é apresentado aqui, está sendo apresentado aqui, está disponível no site da Câmara Municipal de Londrina. Basta acessar o site da Câmara Municipal de Londrina. Na aba superior tem lá pautas. Clicando em pautas, entra lá em comissões. Entrando em comissões, vai abrir uma janela de data, coloca-se, se não for vista hoje, coloca a data de hoje, e estará então abrindo a disponibilidade do material que está sendo apresentado aqui pelos nossos expositores. Neste momento, passamos a palavra para a exposição por 10 minutos ao secretário municipal de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Londrina, o senhor Reginaldo César Choucino. Boa tarde a todos presentes aqui. Meus cumprimentos à mesa, presidente Nantes, Lu Oliveira, Eduardo, Célio e Márcio, vereadora Mara e vereadora Sônia aqui também presentes. Esse programa da Agrourbana é um programa muito importante para o município de Londrina, onde ele vem numa crescência dentro dos meses. Hoje são 58 hortas comunitárias em parceria Secretaria da Agricultura e Secretaria de Educação, e uma horta recém-inaugurada no Cultivar Energia com a parceria da Copel. Esse projeto Cultivar Energia junto com parceria com a Agricultura, ela só tem a crescer dentro do município de Londrina, onde nós temos já, viu, Márcio, aqui na Avenida das Torres, onde você citou, pessoas já nos procurando, né, que nós vamos formar um grupo ali e nós vamos pleitear ali em parceria com vocês aí no projeto dessa horta comunitária ali, uma horta, creio eu, que vai ter em torno de 30 famílias ali, tá? É muito importante para a região, aquilo que o vereador Nantes havia comentado, dentro da pandemia e pós-pandemia, muitas pessoas mesmo em dificuldades, muitas pessoas passando fome, e nós, enquanto trabalhando no poder público, nós temos o dever de ajudar essas pessoas, tanto dentro, trabalhando dentro do poder público, como também a gente lá fora como cidadão. Enquanto nós podemos, eu acho que nós temos o dever como cidadão de ajudar.
E é isso que nós fazemos, vereador. Tá? A Secretaria de Agricultura, através do setor de abastecimento da diretoria, da diretora Amanda, tá? Junto com sua equipe, faz um ótimo trabalho, tá? Referente a estas hortas comunitárias, sempre dando apoio, sempre visitando demandas que surgem de alguns terrenos. Tá? A gente também está sempre presente, pode ser em terrenos escolares, terrenos aí também ociosos, terrenos do município, porque se a gente ocupar esses terrenos ociosos, aí eu tenho certeza que o vandalismo e a sujeira e as drogas não vão parar nesse terreno. Então, nós trabalhamos muito nisso, tá? A Secretaria da Agricultura e Abastecimento sempre empenhado. Tá? É uma demanda que nós temos, viu, Nantes, que o prefeito sempre fala para nós, o prefeito Marcelo, quanto mais a gente ajuda o próximo, mais a gente é grato na retribuição, tá, pessoal? Então, eu vou passar a palavra aqui para explanar os trabalhos aqui para a nossa diretora do abastecimento da Secretaria da Agricultura, Amanda, que vai fazer uma explanação do programa do agro-urbano. Portanto, então, cedemos a palavra a Amanda Cristina Andrelo Costa, que é diretora de abastecimento da Secretaria de Agricultura da cidade de Londrina. Boa tarde a todos, todos os presentes. É um prazer estar aqui. Eu agradeço primeiramente à Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio desta Câmara, vereador Nantes, vereadora Lu, vereador Eduardo e aos demais presentes. Eu vou fazer uma explanação breve para apresentar a vocês um pouco sobre o Programa de Agricultura Urbana e Periurbana, que já foi, na realidade, muito falado hoje aqui. Os outros presentes já falaram de forma muito positiva e completa do programa, mas eu espero contribuir com um pouco mais, então. Porque é impossível a gente falar do programa Cultivar Energia da Copel se não falarmos do agro-urbana aqui do município, porque é uma coisa vinculada à outra. É por meio do programa de agricultura urbana que o município de Londrina pôde acessar a Copel. E hoje a gente tem o prazer de ter inaugurado essa horta que o seu Célio é coordenador. Tá certo? Tem uma apresentação também. Pode passar, por favor. Então, inicialmente, a gente apresenta qual que é a lei municipal vinculada ao Programa de Agricultura Urbana, que é a Lei 12.620, de 13 de dezembro de 2017. Ela instituiu a política e o programa no município de Londrina. E temos também o Decreto 20 de janeiro de 2019, que regulamentou o programa municipal. E regulamentou e instituiu o regimento interno também da comissão gestora do programa. Pode passar, por favor. O artigo 13 da nossa lei, ela fala que a gestão do programa municipal de agricultura urbana se dará pela comissão gestora, que é coordenada pela Secretaria de Agricultura e Abastecimento, e tem a seguinte composição. Então, por que é importante a gente salientar isso hoje? Que não são todas as decisões únicas, exclusivas, da Secretaria de Agricultura. Existe uma comissão que gere o programa. Por quê? Porque a demanda, muitas vezes, ela precisa de uma avaliação ambiental, de uma avaliação do espaço onde se pretende implantar essa horta. Nos casos dos terrenos públicos, se já existe uma demanda, né, pública para esse espaço, uma reserva desse espaço, ou para uma creche, ou para uma escola, ou para um posto de saúde, ou se é uma área de praça, enfim. Então, quando chega uma demanda para a implantação de uma horta na Secretaria de Agricultura, necessariamente ela passa pela avaliação dessa comissão gestora. Então, hoje, a comissão gestora ela é composta por 13 secretarias, 13 órgãos secretarias da Prefeitura, que são agricultura, né, naturalmente, educação, saúde, assistência social, ambiente, idoso, política para as mulheres, gestão pública,
e planejamento, orçamento e tecnologia. Inclusive, essa secretaria por conta da parte dos recursos públicos que muitas vezes acabam se envolvendo nesses projetos. E da administração indireta, que nós chamamos, a CMTU, a COAB, e o IPU e a CODEL. Então, de acordo com a demanda do projeto que se apresenta, essa proposta tramita entre esses órgãos e cada um vai dar, então, o seu parecer. Deixa eu passar. Então, o que é, assim, de forma muito resumidamente, o programa Agriurbana? Ele é um programa municipal que segue as diretrizes apontadas pela Política Municipal de Agricultura Urbana e Periurbana e, dentre os seus objetivos, estão o quê? Ampliar condições de acesso à alimentação e aumentar a disponibilidade de alimentos como estratégia de combate à fome e redução dos custos dos alimentos para consumidores de baixa renda, desenvolvendo ações voltadas, inclusive, à inclusão produtiva. Então, extremamente válido e importante o que todos disseram aqui. E por que hoje o programa de agricultura urbana está dentro da diretoria de abastecimento? Justamente por ser uma política voltada à segurança alimentar e nutricional, que se complementa com outras tantas que ocorrem no nosso município hoje. Então, aqui tem uma alusão a um manual que ele está disponível lá no site da Prefeitura de Londrina, no portal lá da Secretaria de Agricultura. Então, quando você acessa esse manualzinho, ele tem ali um tutorial de como é feita a adesão ao programa e demais informações, aonde já tem horta implantada, um manual simplificado de como cultivar e cuidar de uma horta, tem a nossa lei, essa lei é 12.620 para conhecimento das pessoas, enfim, já é um primeiro acesso da população a mais informações sobre o programa, tá, gente? E essa outra imagem abaixo é a placa atual que foi elaborada para que se identifiquem as hortas comunitárias no município. Então, ela tem a logo do programa ali em tamanho maior, a identificação da Prefeitura de Londrina e a lei referência desse programa. Então, se vocês verem pela cidade, né, locais onde existem hortas e essa identificação, é porque são as hortas comunitárias. Pode passar, por favor. Atualmente, como nosso secretário Regis falou, o programa possui 26 hortas comunitárias, que estão vinculadas diretamente à Secretaria de Agricultura, e mais 32 hortas escolares ativas. Então, esse é o nosso número atual, 58 hortas no município. Cerca de 250 famílias são beneficiadas diretamente com o programa, se considerarmos as hortas comunitárias, além de toda a comunidade escolar envolvida no projeto por meio da Secretaria de Educação. Então, a gente fala que isso é diretamente, porque é óbvio que o benefício disso acaba se estendendo para a comunidade toda no entorno, né? Não só os familiares, mas vizinhos, enfim, quem consome, quem compra, né? Que algumas hortas, o excedente do que é produzido é comercializado, como a gente já salientou. Então, esse número de pessoas, com certeza, ele se amplia de forma muito significativa. E hoje, o programa Agriurbana aqui em Londrina, ele conta com a parceria da Copel, da Cáritas Arquidiocesana, em que sentido? No sentido de terrenos também, que são da igreja e também já foram disponibilizados para uso no programa, da Sanepar e da Emater. A Copel nos auxilia de diversas formas, acho que a principal é essa que o Márcio nos trouxe hoje, mas também com aquele material de poda de árvores que a Copel faz corriqueiramente, rotineiramente na cidade. Então, aquela poda de árvore triturada, ela pode ser solicitada pelos participantes das hortas e a própria Copel faz a entrega nos pontos, onde a população usa isso como adubo, como forragem nos locais, enfim. E a Sanepar nos concede o desconto daquela taxa de esgoto, onde tem a implantação de hortas, então isso também é um benefício ao programa.
E a Emater tem auxiliado a Secretaria na realização da proteção de minas, porque muitas dessas hortas não têm a ligação direta de água com a Sanepar. Então, elas utilizam a mina, né, para fazer a irrigação. Então, a Secretaria de Agricultura vem fazendo um trabalho de proteção dessas minas, análise dessa água posteriormente, que depois é feita em parceria com a nossa Secretaria de Saúde. Então, é um papel bastante importante da Emater também nesse programa. Pode passar. Aqui, o seu Célio e o Márcio já falaram bastante, praticamente tudo que eu estou apresentando aqui. Que o programa Cultivar a Energia da Copel é um programa socioambiental corporativo, que tem como objetivo principal a viabilização de hortas comunitárias em vazios urbanos, embaixo de linhas de energia da Copel, em parceria com as prefeituras municipais, promovendo a substituição de áreas ociosas e subutilizadas por áreas verdes e produtivas. E o slide seguinte já é da nossa horta lá do Jardim Lolata, né? Que foi a primeira horta comunitária do programa Cultivar Energia, inaugurada na região norte do Paraná, aqui na cidade de Londrina. Ela fica num terreno de aproximadamente 2 mil metros quadrados, lá na Santos Dumont. Produz principalmente folhosas, como o seu Célio falou, né? Sem o uso de agrotóxicos, e serve para o consumo dos participantes, que atualmente são 10 famílias, e o excedente é comercializado lá no local. Inclusive, a gente deixou até a referência ali de funcionamento do pessoal, que é de segunda a sexta, das 7 às 10, e das 16 às 18, e aos sábados, das 7 às 11 da manhã. Então, quem quiser conhecer, eu estendo o convite, o lugar está lindo, estão de parabéns, muito bonito mesmo, e todos estão convidados a ir lá conhecer esse espaço, e assim como as demais hortas do município, e a secretaria está de portas abertas para tirar dúvidas, acessar o programa, estamos lá à disposição. Muito obrigada. Agradecemos a Amanda Cristina, que é diretora de abastecimento da Secretaria de Agricultura. Também agradecemos o secretário, Edson Sino, que também fez uso da palavra, e parabenizo pelo trabalho, pelo excelente trabalho que vem fazendo na secretaria. Neste momento, então, passamos para o debate. Antes, porém, eu quero agradecer também a presença da assessora parlamentar, a Milena Oliveira, neste ato representando a vereadora da Câmara Municipal de Londrina, Lenir de Assis. Relembrando que no presencial, para fazer a inscrição, por favor, sinalizar com a mão dessa maneira, para que um servidor colete a sua inscrição. Na sala virtual, para fazer o uso da palavra, inscrever-se com nome, cargo e entidade que representa pelo chat. Informamos novamente que o tempo concedido em cada fala será de 3 minutos, que será respondida, caso necessário, pelos expositores ou pelas autoridades responsáveis também no tempo de 3 minutos. Informamos que a vereadora Lu Oliveira, aqui à minha esquerda, ficará responsável pela contagem do tempo, que indicará quando faltar 30 segundos, dessa maneira. E, no término, ela novamente acionará com 2 toques. Na sala virtual, apresenta-se uma tela de cronômetro para que haja um melhor acompanhamento do tempo. Pessoal, só retomando o uso da palavra, nós trouxemos lá da secretaria um vídeo de uma senhora lá do bairro do Avelino Vieira, onde ela participa da horta comunitária de lá. E eu acho que é primordial a gente mostrar isso para vocês, porque esse vídeo ele mostra a abrangência, a extensão que esse programa pode ter na vida de uma pessoa, na vida da comunidade. É a dona Sidneia. Por gentileza, pode projetar o vídeo?
Então, faz muitos anos que eu tô aqui na horta, né? Aí teve uma época que eu saí da horta, no momento que eu saí da horta eu fiquei doente, fiquei com depressão, aí engordei muito, tive muitos problemas de saúde, aí não conseguia mexer na horta, aí durante esse tempo, ainda meu esposo estava comigo, mas daí ele não tinha tempo, porque ele cuidava de mim, cuidava da horta. Aí nesse meio tempo a gente acabou separando e eu tive que ficar sozinha. E durante esse tempo eu estava com 140 quilos. Aí comecei a comer somente coisas orgânicas, aqui da horta, que eu mesmo plantava, que eu mesmo cultivava e que os nossos amigos aqui da horta cultivavam. Optei por isso. No começo eu conseguia sim, porque ajuda, assim, né? Cesta básica, tudo. Mas daí eu optei para não ir por esse lado, começar a comer somente coisas orgânicas mesmo. Que nem a batata doce, mandioca, né? Inhame, taioba, legumes, que a gente mesmo planta aqui. E foram disso durante até 8 meses, eu consegui emagrecer 70 quilos. Foi comprovado até o médico, até achou um absurdo, porque eu tinha bariátrica marcada para mim fazer, porque o meu caso era um estado grave, né? 70% do meu coração estava domado de gordura. Eu já tinha sofrido dois AVC e um começo de derrame. Aí, mas daí eu optei. Aí ele falou assim: não, que eu teria que emagrecer pelo menos 20 quilos para poder fazer a bariátrica, que no meu caso seria risco. Eu falei assim: doutor, já que eu vou emagrecer 20 quilos, então eu vou emagrecer tudo. Aí eu optei por isso. No começo foi muito difícil, porque eu não andava, eu vim dizer que me arrastava. Aí os meninos aqui da rua fizeram um banquinho para mim, eu comecei a trabalhar sentado no banquinho. Às vezes minhas mãos sangravam, porque eu tinha que fazer aquilo. Era uma opção minha. Tentei suicídio, com 3 meses que meu esposo tinha ido embora, que a gente se separou. Eu tentei suicídio, mas Deus não permitiu. Aí desde o momento que ele falou que ele ia ficar comigo, e ele tá comigo até hoje. E a horta te ajudou nessa recuperação? E a horta me ajudou em tudo, em todo sentido. Eu fazia chá de açafrão, chá de gengibre, as frutas que tem aqui eu comia no lugar do suco. Aí tomava gelatina, pegava gelatina, não fazia gelatina, fazia o suco com a gelatina. E comendo as coisas orgânicas da horta. Aí hoje tem um resultado. Graças a Deus sou feliz, sou outra pessoa, vivo muito bem, amo esse espaço. Aqui é a minha casa, quero viver aqui até o último dia da minha vida, se assim o Senhor me permitir. Em nome de Jesus. Muito bem, só lembrando então a todos que esses materiais que estão sendo apresentados aqui estão disponíveis no site da Câmara Municipal de Londrina. Basta clicar na aba superior em pautas, aí abre a janela, clica em comissões e se for em outra data, coloque a data de hoje e abrirá a disponibilidade. Pois bem, agradecemos então mais uma vez a Amanda, inclusive pela exibição do vídeo. E neste momento, cedemos a palavra à colaboradora da Comissão de Saúde das Mulheres do Conselho Estadual da Mulher do Paraná, a senhora Rosalina Batista. Boa tarde a todas e todos. Primeiramente, agradecer à comissão pelo convite, né, de estar aqui, todos da mesa. Eu sou do Conselho Estadual da Mulher e a gente discute muito essas situações da melhoria da qualidade de vida das pessoas e acho não, sem dúvida nenhuma, esse é o melhor projeto, né, que existe para melhorar a qualidade de vida e também a gente ocupar os espaços que muitas vezes ele só traz problema para nós, né? Sou da região sul de Londrina, moro no Franciscato, e aí a gente tem uma luta aqui junto com o vereador Nandi, a vereadora Sônia Gimendi, vários vereadores, em relação aos espaços que a gente tem ocioso ali no Itapuã, Cristal, Franciscato e Perobal, né? Tem uma área que foi considerada como área de preservação ambiental, mas está sendo ocupada por lixo. Então, eu estou aqui em nome do conselho, mas representando
essa comunidade ali do Franciscato, que é da área de abrangência da unidade básica do Itapuã, né, aquela área ali, nós somos aproximadamente a 19 mil habitantes. Né. Do Parque das Indústrias até a Nova Esperança, considerando ali a União da Vitória, toda aquela, nós somos 60 mil habitantes. E que tem muita área ali de que dá para a gente fazer um estudo junto com os gestores públicos e a Câmara de Vereador e envolver aquela comunidade nos projetos. Tá? Tem muita gente ansiosa também. E temos uma comunidade, como eu, que viemos todo mundo da zona rural. Todo mundo sabe cultivar. Né? Então, assim, ainda você vê quintal, onde não tem terra, mas tem as plantas plantadas em vaso, né? Porque tem essa cultura. E, para mim, eu me sinto muito honrada estar aqui, quero levar essa discussão mais a fundo, né? Acho que na escola Rogério Brugim tem uma horta comunitária já usada por várias famílias, eu participei disso quando minhas netas estudavam lá. A horta comunitária do Eugênio Brugim tem uma discussão nossa. E agora também nós estávamos ontem numa reunião discutindo no colégio Vani, também, que tem um grande terreno lá para a gente discutir junto com o Estado, junto com vocês. Eu queria, primeiramente, dar os parabéns a todos e me pôr à disposição junto com vocês para a gente fazer esse debate com a sociedade. Obrigado, dona Rosalina. Agora franqueamos a palavra ao vice-presidente da Associação de Moradores do Farid Libos, Tropical e Moema, o senhor Paulo Rogério Caetano. Uma boa tarde. Meu nome sou conhecido como Rogério, sou líder comunitário na região norte de Londrina. Eu atendo uma comunidade de 16 mil habitantes. Né? Temos vários terrenos na nossa comunidade. E meu interesse de estar nessa reunião hoje é que eu busco uma horta comunitária para a minha comunidade. Tenho muito interesse, sabido que nós moramos numa comunidade muito carente, né? E essa horta vai agregar, igual nosso amigo da Copel ali falou, agrega valores, né? Traz recursos para a comunidade. E sem falar que a gente podemos levar esses projetos para fazer cestas gratuitas para aquelas pessoas que se encontram sem ter algo para comer em casa. Às vezes a pessoa consegue uma cesta básica, que chega para ela, mas ela não tem uma folha verde para comer, que isso daí é muito importante para a saúde de um ser humano. E pegando a palavra da nossa amiga lá, a maioria das pessoas daqui de Londrina, né, pessoal mais antigo, pessoal da minha comunidade, são pessoas que vieram da roça, sente falta, sente para mexer com a terra, eles amam ter a horta. E a gente temos um bairro com a irmã nossa, que é o Conjunto Novo Amparo, que tem uma horta maravilhosa. Né? Eu vejo aquilo lá e eu fico deslumbrado e querendo trazer isso para a minha comunidade. Né? E hoje eu vim aqui para conhecer o projeto, achei o projeto lindo. E parabéns a Lu, o Nantes, o Regis, que é um grande parceiro meu. Tenho um carinho muito especial por você, Regis, você sabe disso. Né? E tô aberto, eu quero conhecer mais esse projeto e tenho muito interesse de levar esse projeto para o meu bairro, que joguei no grupo agora do WhatsApp do meu bairro, que nós temos um grupo lá de quase 1000 pessoas no WhatsApp, o pessoal ficou louco, saber que vai chegar alimento sem agrotóxico, né, um alimento com qualidade e pegando o gancho daquela senhora, é qualidade de vida para as pessoas conseguiram ter padrão de vida, emagrecer, fazendo atividade física, isso é bom para a cabeça, a pessoa não vai ter depressão, a pessoa vai ocupar o espaço, pensando que as pessoas aposentam
E elas não têm mais aquela vida do cotidiano, de trabalho, do dia a dia. E isso daí, para uma comunidade, Copel, vocês estão de parabéns, né? Queria parabenizar vocês, né? Isso daí é um ato de humanidade para a sociedade. E, Regis, mais uma vez, meu irmão, meu bairro, tem um carinho especial por você, você sabe disso, tá? Obrigado, pessoal. Obrigado, Paulo. Nós temos agora uma manifestação por escrito que eu vou solicitar à vereadora Lu Oliveira que faça a leitura, do técnico administrativo, neste ato representando o prefeito do município de Jaguapitã, o senhor Gerson Luiz Marcato, o senhor José Antônio Golfeto. Ele diz o seguinte: a Copel poderia alongar este excelente programa a toda a horta comunitária próxima a escolas. Assim, trabalhar com alunos na importância da educação alimentar, a fome zero, a alimentação de qualidade. Quer responder agora, Márcio? Nossa, agora eu me lembrei de quando eu tinha 15 anos, eu morava em Arapongas e no colégio que eu estudava tinha uma horta comunitária, tinha uma horta, mas eram os próprios alunos que faziam, nós tínhamos uma aula de técnicas agrícolas. E nessas aulas nós fazíamos canteiros, os próprios alunos, né? Era a última aula de sexta-feira. Então, foi uma experiência bem marcante para mim, né? E ouvindo aí essa pergunta, eu sou totalmente a favor, né? Se nós tivermos uma linha de transmissão passando por ali, que a gente possa ceder o espaço para fazer a horta comunitária, vai ser de grande importância para nós, né? Fico muito feliz aí com a sugestão e com a preocupação, né? Se quiser me passar o endereço da escola, a gente mapeia se tem alguma linha de transmissão que passa lá próximo e a gente pode ceder o espaço, pode estudar para ceder o espaço. Obrigado, Márcio. Seria interessante, então, que seja feito esse encaminhamento para que o Márcio verifique se há uma linha de transmissão, mas conversando aqui com o secretário de Agricultura, uma segunda alternativa seria através da Secretaria de Educação, não é? Envolvendo a escola, né, Amanda? Neste momento, então, franqueamos a palavra ao representante do Ministério Xamá, o presbítero Valnir Rogério Leucardio. Boa tarde a todos. Agradeço primeiramente a mesa posta diante dessa comissão em reunião sobre esses assuntos e agradeço a participação de todos, que mostra que a comunidade está buscando e está atenta às circunstâncias de cada indivíduo dentro dela. Nós representamos a comunidade de Xamá, estamos aqui na Zona Leste de Londrina, estamos aqui na Avenida das Torres, né, próximo a um centro de distribuição da Copel ali, no Jardim Antares e Novo Antares, e vemos logo de início, com muito bons olhos, o convite, visto que a grande maioria das pessoas que adentram uma comunidade muitas vezes não expõe a sua necessidade. Muitas vezes, quando visitamos essa família, né, ela já se encontra numa situação muito difícil, que às vezes ela tem dificuldade em expor uma necessidade básica dela, de alimentação, inclusive. Então, esse tipo de perspectiva, de trabalho realizado com a comunidade, traz não só a capacidade de absorver, né, a dificuldade alimentar dessa pessoa, mas de trazer ela para uma interação, né, entre todos com esse grupo de agricultura familiar, diante do que aqui tem sido colocado, para que ela possa se expor realmente àquilo que ela precisa, né, como participante da comunidade. Ali nós temos duas linhas de alta tensão, né? Nós temos uma que passa no fundo do condomínio Ilhabela e nós temos uma que passa diretamente ali na Mitu Morita, subindo. Eu trago para apreço essas duas áreas. Gostaria, como o amigo e irmão ali colocou, gostaria de me colocar à disposição de buscar mais orientações a respeito, trazendo, né, esse projeto também para a nossa comunidade, para que possamos desenvolver em coparticipação com todos que estão aqui, né, e com muita alegria, porque
a gente muitas vezes fica buscando ferramentas. De que maneira eu posso ser não somente atrativo, mas participante na minha comunidade? E diante do que tem sido exposto aqui, realmente nosso coração queima com a possibilidade de estar participando com a comunidade de uma maneira prática, onde ela realmente pode, de curto, médio e a longo prazo, ter a sua subsistência humana, né? Como dizendo assim, possa ter pessoas que trabalham para que ela possa ser vista e possa participar. Né? Então, coloco aqui diante de todos que estão à mesa essas duas áreas para preço e gostaria de fazer uma pergunta também. Essas áreas para preço, elas são pontuadas no momento da formalização ou em que momento nós podemos pontuar essas áreas, por favor? Quando nós recebemos o ofício da prefeitura, geralmente ele já vai indicado qual é a área. Aí nós fazemos uma análise técnica antes para verificar se é viável. Né? E sendo viável, nós comunicamos, no caso, a Secretaria de Agricultura e Abastecimento, que é viável e a gente leva à frente aí o projeto. Aí nós só vamos para as questões documentais, para verificar se o terreno ali de fato é da Copel, é uma área de servidão ou uma faixa de domínio. Tá? Ok, obrigado a todos. Obrigado. Quero apenas fazer um adendo aqui sobre a manifestação por escrito do senhor José Antônio Golfeto. Nós fizemos um comentário, o Márcio respondeu a questão dele, né, para encaminhamento para a Copel, da viabilidade de haver uma localização perto da escola, e a gente comentou que no caso de Londrina, nós temos aí a alternativa da Secretaria de Educação. Só lembrando que o José Antônio não é de Londrina, né, ele é de Jaguapitã. Então, talvez também ver se na Secretaria da Educação ou Agricultura de Jaguapitã existe esse projeto. Mas no caso da Copel, o Márcio já se disponibilizou e está à disposição para verificar a possibilidade. Obrigado mais uma vez ao senhor José Antônio Golfeto, da Prefeitura Municipal de Jaguapitã. Nesse momento, então, representando o prefeito do município de Alvorada do Sul, o Marcos Pinduca, nós queremos passar a palavra ao oficial administrativo da Secretaria de Agricultura e Abastecimento da Prefeitura de Alvorada do Sul, senhor João Ricardo da Silva, por gentileza. Boa tarde a todos, né? Obrigado pela presença. Estamos aqui também com o secretário, tá, da área, mas a minha era mais uma pergunta, né? A Copel, ela tem disponibilizado essas áreas que são mapeadas pelo Google para a gente poder já saber o município ou não? Essa seria mais uma pergunta para isso. Só sob solicitação mesmo, né? Nós temos um mapa, toda a rede da Copel é georreferenciada, e depois, com a procura das pessoas interessadas que conhecem o programa, aí nós só fazemos uma análise. Às vezes, se o local não for viável, por exemplo, daí nós damos as alternativas, né? Jaguapitã, o município. Alvorada, né? Alvorada do Sul, nós não temos linha de 138 mil volts, né? Mas se tivermos alguma outra rede que esteja passando por ali e o terreno for da Copel, né, a gente pode estudar também. Obrigado, João Ricardo, pela participação. Nesse momento, franqueamos a palavra ao diretor da Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente da Prefeitura de Florestópolis, Tayan de Jesus Ferreira. Boa tarde a todos. Agradecer pela palavra, né? E agradecer a todos presentes aqui. Mais uma pergunta mesmo, em questão da horta comunitária. Eu tenho uma horta lá, não é pela Copel, mas eu tenho uma horta comunitária pelo fórum. E, assim, eu queria, era mais direcionado ao secretário, como eu convivo com os feirantes, né? Porque essa questão, a gente tem muito isso lá, por conta que a gente tem a horta, e eles vendem lá na feira, assim. Eu queria saber de você, a gente trazendo já para a realidade do município nosso, que é um município pequeno, né? A gente tem alguns problemas que eles dizem que a gente vende e acaba atrapalhando eles. Queria estar perguntando para você como que funciona aqui, se tem algum... chega a bater de frente, algo do tipo. Olha, nós temos aí a feira do produtor, tá? Na Benjamin, aqui em Londrina, e lá na Zona Norte, na Avenida São Joaquim, tá? São produtores
cadastrados na Secretaria da Agricultura, onde tem o seu alvará de comercialização nessas feiras. Existem as hortas comunitárias no município, onde essas pessoas elas trabalham e produzem ali o alimento para consumo próprio ou para venda ali mesmo dentro da horta, tá? Não tem produtor de hortas comunitárias que vai em feira, tá? Eles não vão em feira aqui. Quando eles procuram a secretaria, é bem conversado, é bem explicado. E são hortas pequenas também, né? Porque eles são famílias, né? A gente pega a horta aí que tem 20 famílias, 30 famílias, e cada um cuida de um canteiro, né? Ali é para sua sobrevivência familiar e, às vezes, por uma venda, alguma coisa que possa ter ali, tá? Nós, em Londrina, não temos esse problema, tá? De pessoas de hortas comunitárias em feiras livres aí, de maneira alguma, tá? E se tivesse problema, a gente ia chamar para conversar, solucionar esse caso aí dentro dos parâmetros legais da secretaria, que a secretaria tem a sua legalidade, tem os seus parâmetros também, mas, graças a Deus, aqui dentro do município de Londrina, nós não temos esse tipo de problema aí, porque é bem conduzido pelo setor de abastecimento, através da Amanda, a diretora e a equipe. Respondeu a sua pergunta? Leia. Obrigado. Neste momento, então, franqueamos a palavra à vereadora da Câmara Municipal de Londrina, professora Sônia Gimenez. Boa tarde a todos. Boa tarde, Nantes, Lu. O Eduardo teve que se ausentar. Secretário Jocino, Célio, Márcio. E eu quero cumprimentar todos aqueles também que nos assistem de online, todos vocês aqui, os assessores. E é um projeto bastante importante, né? Um projeto que eu vejo assim, que é um projeto de pertencimento, é um projeto de partilha, né? É um projeto de amor, né? De amizades. Quantas amizades surgem nessas hortas, né? Quantas amizades, inclusive com o pessoal que trabalha também na gestão. Então, a gente vê um trabalho, precisa de um trabalho, precisa de um empenho e de um compromisso para que saia. Não é à toa que tem 58 hortas, né, Amanda? Então, eu vejo assim, tramita na casa um projeto complementar de minha autoria, que é um projeto que a gente fala sobre as hortas, pomares comunitários. Os pomares comunitários, nós temos alguns espaços, e a ideia, assim que sancionado, estarmos trabalhando juntos, a secretaria, para a gente dar sequência a esses pomares comunitários. Nós temos alguns municípios que já têm os pomares comunitários, tem Salvador, Recife, Lençóis Paulistas, outros municípios menores, mas Lençóis Paulistas tem 26 pomares comunitários, que atendem realmente populações mais carentes dentro do município. Então, vejo também de grande importância, assim como a importância do que a gente tem visto aqui das hortas comunitárias. Mas eu tenho duas perguntas que quero fazer para a Amanda. Ah, também quero parabenizar o pessoal da Imater, que tem trabalhado na questão da revitalização das minas, da proteção das minas. Nós temos em Londrina centenas de minas que estão precisando de proteção. Eles têm feito um trabalho fantástico também nesse sentido. E a minha pergunta para a Amanda. Amanda, como são preparadas as mudas? Como elas são preparadas, como são cedidas? E como tem sido feita a gestão dos resíduos nessas hortas comunitárias? Boa tarde, vereadora Sônia. A questão das mudas hoje funciona da seguinte forma, né? Atualmente está em tramitação um processo licitatório para aquisição de mudas através lá da Secretaria de Agricultura. Então, é uma quantidade bastante grande, só que não é assim prerrogativa do programa que a Secretaria de Agricultura faça o fornecimento dessas mudas de forma integral e constante para as hortas comunitárias, nem as já implantadas e nem as que estão em processo de implantação. É um recurso que a Secretaria utiliza para justamente as comunidades em maior situação de vulnerabilidade social, uma comunidade que não tenha condições de fazer essa primeira aquisição, dessa primeira colheita, possam usufruir desse benefício. Via de regra, essa parte das mudas, ela é da comunidade.
Então, a secretaria faz aquele primeiro apoio de limpeza do terreno, do espaço, de cercamento, de preparo de solo, levantamento dos canteiros. E aí, a partir da fase do plantio, já é a própria comunidade, geralmente, que toma conta desse processo. Porém, como eu comentei, nós temos em andamento essa licitação para aquisição dessas mudas, que vão atender, sim, a gente acredita ainda, muitas comunidades mais carentes, que porventura venham a fazer parte do programa e algumas que já fazem e que apresentarem essa demanda lá na secretaria. E a parte dos resíduos nas hortas, ela também é orientada através do nosso agrônomo, atualmente o Oswaldo, que trabalha lá com a gente. Nós temos os técnicos também, que dão apoio, a Viviane, principalmente, que é ligada lá na Secretaria de Agricultura no abastecimento. E é feito toda uma orientação dessa comunidade. Então, de descarte, de, por exemplo, a questão do adubo orgânico, porque tem a questão do cheiro. Então, como a gente está num espaço urbano, muito próximo às casas, então é orientado que se faça a mistura correta do composto. Enfim, então essa parte ela é atribuída aos nossos técnicos lá da secretaria, que conversa diretamente com a comunidade. E, de modo mais geral, destinação de entulho, quando é feito limpeza, a secretaria trabalha em parceria com os outros órgãos, nesse caso, principalmente a CMTU. Perfeito, obrigada. Obrigado, vereadora Sônia Gimenez. Nesse momento, franqueamos a palavra à vereadora da Câmara Municipal de Londrina, Mara Boca Aberta. Boa tarde, eu vou ficar aqui porque eu gosto de falar de frente para todos. Eu vou fazer uso da palavra para cumprimentar primeiramente aos vereadores da comissão. É extremamente importante esse assunto, para cumprimentar vocês por essa reunião. E também a secretaria, através do secretário, e os demais presentes, né? A COPEL e principalmente a comunidade que está aqui presente. Eu vi aqui o pessoal do Farid, que está aqui, que tem sempre o interesse do que é bom para a comunidade. E eu falo como vereadora, eu tenho uma atuação bastante forte junto à comunidade. E essa é uma questão que me perguntam bastante, né, da questão das hortas. Então, é um projeto maravilhoso, parabéns. Um projeto que serve de exemplo, haja vista que nós temos aqui diversos municípios que vieram aqui, tem representantes aqui para levar para esses municípios também. Então, só para parabenizar vocês, né, dizer da importância, o secretário, que é um parceiro e que tem aí à frente a pasta, realmente se disponibilizado, que é da roça também, né, Chocino? Então, tem esse cuidado, esse olhar para a agricultura. E para tirar minhas dúvidas, às vezes na correria, gente, é muita coisa, o município é bem grande, a gente tem diversas leis e na correria a gente acaba passando por algumas coisas. Então, é uma reunião bastante importante que foi esclarecida aqui, inclusive foi falado aqui por algumas pessoas que usaram a palavra, de como ter acesso, de como participar, de como é feito, né, o que diz a lei. É uma lei de extrema importância, se, como foi dito pela diretora aqui, existe um conselho com a participação, que eu pude contar aí, de mais de 7 secretarias, né? Quanto? 10 secretarias para saber... 13? 13 órgãos e secretaria, para ver a importância que tem, o peso que tem, né? Porque às vezes, uma horta, né? Às vezes não se dá muita importância. Então, uma importância muito grande na vida da população é questão de saúde, saúde mental, né? Como foi colocado ali, recurso, levar aí alimento, oportunidades, enfim.
Parabéns pela reunião. Mais uma vez eu cumprimento a comissão e aos secretários e principalmente a comunidade que está presente aqui e o grande interesse de vocês por esse projeto. Obrigada, senhores. Obrigado, vereadora. Comunicamos nesse momento a palavra à secretária da Associação de Moradores do Vale dos Tucanos, a senhora Maria Cecília Loures. Boa tarde a todos, a todas. Primeiramente, bom, você já me apresentou, né? Maria Cecília Loures, eu sou secretária, estou aqui junto com o Rubens Ventura, presidente da Associação de Moradores do Vale dos Tucanos, que agradece o convite desta casa para participar dessa reunião pública. E eu tenho dois questionamentos e uma sugestão aqui, daí a Amanda, o secretário, né? Nós temos uma experiência no Vale dos Tucanos, ali na margem esquerda do córrego, né, com uma família carente, abaixo de um salário mínimo, e que, com o apoio da Associação de Aposentados da Prefeitura de Londrina, e nossa associação, implementamos ali a experiência em 2022, início de 2022. Então, a nossa pergunta é como é que está o acompanhamento e investimento nesta experiência? Primeiro, posso fazer cortado assim, depois você me responde e depois eu continuo. Pode ser? Não, então, daí você pode me responder como que está o acompanhamento e investimento dessa experiência ali no Vale dos Tucanos com esta família. Essa horta ali nessa região, ela de fato foi implantada no ano passado, 2022, e foi um pedido, na realidade, da Associação dos Aposentados da Prefeitura de Londrina. Então, esse pedido partiu da Associação dos Aposentados e o projeto cumpriu todos os requisitos básicos ali, né, de análise do espaço, implantação, cadastramento das famílias que iriam participar do programa. E, assim, é bom a oportunidade para falar que nesse espaço foi feito um cercamento parcial, não está totalmente fechado ali aquele espaço, até porque havia uma questão de moradia ali bem próxima, né, que estava quase que conflitando com o espaço da horta, então nós tivemos esse cuidado, né, de fazer a divisão apenas ali desse espaço, onde havia uma moradia com o espaço da horta. E é bom a oportunidade até para falar que não existe hoje assim um regramento de visitas, por exemplo, às hortas, uma periodicidade dos técnicos de visita. Elas são sob demanda. Então, nós vemos esse território imenso de Londrina, né, tanto na área urbana como rural, e nós contamos hoje com dois técnicos lá na Secretaria de Agricultura. Então, a gente faz esse acompanhamento por demanda. Então, na realidade, eu acredito que a última visita do nosso agrônomo lá tenha sido no início do ano, né, Viviane? Mais ou menos, no início do ano. E é assim que funciona. E a gente esclarece bem isso, né, quando é firmada a parceria com a comunidade, que a gente está sempre à disposição, mas que eles precisam demandar para a secretaria essa visita, tanto para uma orientação técnica ou para um pedido de apoio na questão de adubo, que nós também temos a parceria com a CMTU nesse sentido, com aquele material da Copel, se for o caso de mudas, enfim, estamos agora em andamento com o nosso processo para aquisição, que é recente, né? Então nós nem temos ainda, infelizmente, mas aí funciona dessa forma. Então, é uma experiência que nós apoiamos, a associação tem, é um projeto que a gente aprova, né? Mas que não está funcionando. Então, é esse o nosso apelo, né? Que esse projeto ele tem que amadurecer mais e determinadas comunidades, como por exemplo do seu Célio,
é uma comunidade já mais madura, né, mais pronta, e tem outras comunidades mais carentes que precisam de mais apoio da secretaria, né? Não dá para a gente deixar para o voluntarismo ou mesmo só em determinadas, por exemplo, nessa família, né? Muitas vezes tem altos e baixos, é uma família muito carente. Então, talvez um olhar, se vocês realmente querem que isso vá para frente, e também nós queremos, e somos parceiros nisso, temos que ter um olhar diferente, né, para algumas situações mais complexas. E, então, essa fica também aqui a sugestão, né, primeiramente um maior acompanhamento, e que haja um intercâmbio até, né, dessas experiências que estão mais avançadas com essas outras comunidades que estão iniciando, né? Não é o início, porque já tem mais de um ano, mas praticamente ela não aconteceu, ela voltou para trás. Então vocês foram lá, iniciaram, mas a coisa não andou, né? Então, essa é uma experiência que não é da Copel, é um outro local. Aí você citou a Valdemar Esprange, que também é a nossa região. E aí eu pergunto para o senhor, qual é a expectativa? O senhor conhece essa região? Qual a expectativa? Porque a gente, lá, inclusive, há moradores, né, do nosso bairro que gostam, né, do verde, arborizar, plantam até, como que chama mesmo aquela árvore? Amora? Amora. E que muitas vezes foram arrancadas. Hoje mesmo eu passei de lá e vi uma plaquinha, né, que muitos devem conhecer. Eu não vou citar aqui a plaquinha, mas assim, eu queria saber qual a expectativa da Copel naquela região também. Mas já existe uma ação de moradores lá. Antes do Márcio fazer uso da palavra, peço escusas, inclusive para a senhora, Dona Maria, para que a Amanda faça o uso da palavra, então, sobre o questionamento que foi feito pela Dona Maria Cecília. Não, na verdade é só fazer um complemento à exposição, porque assim, é importante a gente destacar também que é papel do poder público o acompanhamento integral da comunidade. Então, na realidade, nós podemos responder pelas questões da agricultura, desse viés técnico, agronômico, do projeto, enfim. Mas também é papel nosso responder por outras demandas que são detectadas na comunidade e precisam do encaminhamento para outros setores, né? Então, questões sociais têm que ser encaminhadas diretamente para a Secretaria de Assistência Social, que vai fazer a visita com a sua equipe, ver o que está acontecendo com essa família, de habitação, da mesma forma, e assim por diante, de saúde, se for o caso, saúde da família, enfim. Então, que nós temos sim que ter esse olhar mais amplo para atender essa família de uma forma integral. E enquanto projeto, enquanto Secretaria de Agricultura, nós podemos dar sim o encaminhamento nessas questões. E salientando que a gente está disponível, tá, gente? É só nos procurar, nos contactar, que nós podemos agendar uma reunião com essas famílias para a gente poder fazer essa primeira análise e que, se for o caso, fazer o encaminhamento para os demais órgãos e setores da prefeitura, do poder público. Obrigado, Amanda. Márcio. Boa tarde, senhora Maricília. A minha expectativa é a melhor possível. Eu gostaria que fosse feito horta em todo aquele pedaço lá, né? Principalmente porque essas amoreiras, para nós, é uma grande preocupação. Porque como é uma faixa de servidão, não pode ter nada embaixo, né? E qual que é a preocupação? Árvore embaixo da linha de transmissão, existe um risco muito grande de uma descarga elétrica da torre para a árvore. Por quê? Como a gente tem... A carga é alta passando ali naquelas torres. A energia elétrica, ela faz de tudo para ir para a terra. O potencial da terra é 0 volt. Na linha tem 138 mil volts.
Então, quando a gente coloca uma árvore embaixo da linha, eu tenho um risco muito grande de uma descarga elétrica que ocorrer na linha cair na árvore. Porque não precisa tocar no cabo. Principalmente quando a gente tem maior tensão, a possibilidade daquilo ir para a terra, e a árvore é um caminho que pode fazer isso, principalmente se tiver molhado, por exemplo. Então, essa é a grande preocupação. Então, quando a gente coloca a horta comunitária em uma atividade rasteira, a possibilidade é mínima, né? Então, por isso que, tendo horta comunitária ali, né, a gente acaba evitando esse tipo de situação, né? Na verdade, nós não, embaixo da linha não pode ter nenhum tipo de árvore, né? A gente, às vezes, vê em algumas localidades e a gente pede autorização até para suprimir, né? Porque não pode ter nada ali embaixo mesmo, tá? Mas é por conta da altura. E isso é um risco. Imagina uma criança subir na árvore, por exemplo, né? E eu tenho uma situação como essa, né? Então, é por isso. Tá? Então, a minha expectativa é a melhor possível. Até por isso que eu trouxe aquela imagem, né? Mostrando a Waldemar Spranger ali. Então, eu solicito, né, a gente vai fazer isso oficialmente, tá? A gente vai fazer um pedido para uma reunião, né, com a COPEL e os moradores, e esse esclarecimento, porque senão fica aquele embate. E até aí a própria comunidade de lá sugerir, né, e se organizar para outras... Eu sou bem a favor, sabe? Estamos à disposição, né? Vocês podem nos procurar ali na Rua Chile, né? A gente marca uma reunião. Eu acho que muitas coisas acontecem, principalmente na comunidade, principalmente acidentes com energia elétrica, é por falta de conhecimento mesmo, sabe? Então, quando a gente consegue fazer chegar esse conhecimento a maior número de pessoas, a gente evita, né, algumas situações aí que podem ser fatais, tá? Senhores e senhoras, nós estamos nesse momento encerrando as inscrições, mas deixa eu só fazer um adendo sobre a fala da dona Maria Cecília, que ela falou sobre sugestão. Tanto ela como qualquer que esteja participando dessa reunião, seja aqui ou online, se quiser formalizar uma sugestão, um questionamento, por gentileza, pode enviar até amanhã e nós estaremos encaminhando ou para a Secretaria de Agricultura, ou para a COPEL, ou pode também fazer diretamente a COPEL, qualquer sugestão que porventura queiram formalizar. Nesse momento, nós queremos franquear a palavra ao coordenador da Horta Comunitária do União da Vitória, do município de Londrina, o senhor José dos Santos. Boa tarde a todos, né? Fico feliz por essa reunião, né? Agradecer o pastor Nani, a Lu, né? O Eduardo, o outro da COPEL ali, o também, e a todos, né? Então, a gente está aqui representando a Horta União da Vitória. É uma horta, sabe, que o povo tem lutado, batalhado, e eles vendem as verduras, faz doação para a creche, né? Então, é uma coisa muito bom ter lá no União da Vitória. E a gente queria era que cercasse, porque a cerca está caindo e aí fica difícil, né? Então, a gente veio aqui para ver se vocês não podem estar dando ajuda no alambrado, porque a gente já fez o pedido já do alambrado, das mudas, mas até agora ainda não tivemos retorno. Né? O Rochinha foi lá, né, irmão? Filmou tudo. Né? O Nantes também foi. Então, eles viram que a horta lá está bem cuidada, mas nós precisamos de apoio de vocês, tá bom? Obrigada. Obrigado, Nina. Só um pouquinho, só para complementar a fala da pastora Nina, nós queremos também passar a fala ao senhor José dos Santos, que também é coordenador da Horta do União da Vitória. Eu agradeço muito do recado que me passaram para mim, para vir na reunião aqui. Então, eu sou o coordenador da Horta União da Vitória. Então, eu quero um apoio de vocês, porque a cerca está tudo, que nem ela falou aqui, Nina. Então, a cerca está tudo caindo. Então, um apoio. Eu,
faço muita força e ajudo todo mundo. Então, não veio todos os que tocam canteiro lá, mas veio um pouco aqui. Então, mas eles estão aqui. Então, eu quero um apoio lá da KIC, que está caindo, União da Vitória, que a horta está uma benção de Deus. Eu sou um cara que sou assim, puder ajudar os outros, eu não estrovo. Que eu faço quando tem bastante verdura, dou para o povo. Comer, dou para a escola, dou para a creche, dou para a minha igreja. Eu faço isso aí. Então, daí que sobrar, a gente vende para fora. Mas eu estou muito maravilhoso. O povo me gava muito eu, por essas partes. É uma bênção de Deus. Obrigado por vocês. Obrigado, José dos Santos. Obrigado, Nina. Passo a palavra agora ao Regis, que irá responder a questão. Obrigado. O senhor José, dona Nina, eu que com aquilo que a nossa diretora Amanda havia falado, nós estamos com um processo de licitação de mudas. Tá? Da mesma forma, também existe um processo de licitação de alambrado, de poste e demais materiais. Tá? Posso afirmar para vocês, garantir para vocês dois, tá? As hortas comunitárias existentes dentro do município de Londrina e as que virão, tá? As existentes vão ser revitalizadas, tá? E as que virão também vão ser no mesmo padrão. Tá? Então, é um compromisso que a secretaria assume com vocês aqui de dar essa atenção para vocês lá, tá bom? Esse pedido já chegou até nós, como a dona Nina havia falado, e nós vamos dar essa atenção. A gente só pede um pouquinho de paciência a mais para vocês, que o processo que nós temos dentro do município não é um processo rápido, né? É um processo um pouco mais longo, que a gente depende de licitações, né? E licitações aí, ela tem o prazo por lei determinado, tá? Então, nós vamos trabalhar para atender o pedido de vocês lá, tá? E eu quero ver se na próxima semana, eu já estive lá, conheço lá, se na próxima semana, junto com a nossa diretora, o pessoal do setor, junto com a engenheira agrônoma, a gente passa lá, tá? Até depois, eu gostaria que vocês, Amanda, tenham o contato de vocês, a gente agenda com vocês lá e nós vamos lá ver essa demanda de perto de vocês, tá bom? Obrigado, secretário. Franqueamos nesse momento a palavra à coordenadora administrativa da Secretaria Municipal de Agricultura, Abastecimento e Meio Ambiente da Prefeitura de Ibiporã. Neste ato, a Larissa Corsini, representando o secretário municipal de Agricultura e de Abastecimento e Meio Ambiente da Prefeitura de Ibiporã, o senhor Alexandre Casagrande. Boa tarde a todos, cumprimento o vereador Nantes, a todos os demais. Eu já estive pessoalmente na horta lá com o senhor Célio Kimura, gerenciando muito bem, parabéns a todos. Já enchi ele de perguntas, mas eu fiquei curiosa sobre as hortas escolares, porque no meu município começou a aparecer esse interesse das escolas implementarem hortas, e para uma planta não existe sábado, domingo ou férias escolares, então eu fiquei pensando como é esse gerenciamento, se a escola é só municipal, se é estadual, ou se eles abraçam, como eles abraçam isso, com escala, funcionários, se existe da Secretaria de Londrina, Agricultura e Abastecimento, uma capacitação dos professores, uma visita técnica, como que isso acontece? Assim, uma noção geral, claro que eu fiz um monte de perguntas. Obrigada. Então, as hortas escolares, elas são atribuição da Secretaria Municipal de Educação, mas funcionam com a parceria da agricultura. Então, de fato, como você mencionou, a planta não tem férias de julho, férias de fim de ano, final de semana, né? Então, tem toda uma peculiaridade no cuidado desses projetos. Então, como que funciona? Tem um agrônomo que toma conta desses projetos, que é o Paulo. E ele é um agrônomo da Secretaria de Meio Ambiente, que ele está cedido para a Secretaria Municipal de Educação e toma conta especificamente disso. Então, os projetos eles são pensados com um viés pedagógico, porque eles têm que atender a um propósito nesse sentido, né? Porque durante o período de aula são os alunos e a comunidade escolar que toma conta.
E no, nas férias e recessos, enfim, geralmente as escolas fazem a parceria com os pais dos alunos que moram mais próximo, às vezes até alguns funcionários, porque o projeto é sempre abraçado de forma muito carinhosa pela comunidade, porque atende essa demanda pedagógica das crianças de verem a planta crescer, se desenvolver, deles colherem, lavarem e consumirem, inclusive, na merenda escolar. Eles ficam extremamente orgulhosos de todo esse processo, né? E dos pais e da comunidade no entorno. Então, é dessa forma que ele vai se tocando. E ele tem projetos um pouco mais diferentes do que as hortas padrão, vamos dizer assim, da comunidade. Às vezes são em formato de mandala, dependendo da época em que a horta é implantada, caracol, enfim. E aí vai de acordo com o projeto no momento ali que aquela comunidade escolar desenvolve. E aí o seu Paulo agrônomo dá esse apoio nesse sentido. E algumas têm a questão da irrigação alternativa, automática, que eles vão implantando para esses casos dos finais de semana, por exemplo. Larissa, foram... Sim, sim, não, deu para entender. Foram sanadas dúvidas? Obrigada. Qualquer coisa, eu mando um e-mail depois, eu tenho contato. Obrigada. Obrigado, Larissa. Nesse momento, franqueamos a palavra ao presidente do Jardim São Rafael, do município de Londrina, o senhor Reginaldo Paulo Teodoro. Boa tarde para todos vocês. Eu represento o Jardim São Rafael, uma comunidade que há 25 anos atrás é um local que foi invadido, na verdade. Só a gente existia uma horta comunitária lá. Só como não tinha regularização, Deus jogou um anjo lá para ajudar nós. E nessa luta conseguimos vencer. Agora hoje nós precisamos da horta, né? Que asfalto a gente tem, rede de esgoto a gente tem tudo de bom lá. Agora nós precisamos da horta comunitária. Eu quero fazer uma pergunta, porque lá não está passando a rede da Copel, né? Mas tem água em abundância. Como que a gente pode construir uma horta lá de novo? A Copel dá ajuda para a gente? Olha, lá, como o senhor disse, lá não tem a rede da Copel, né? Lá, então, é o seguinte, a Secretaria da Agricultura, ela pode fazer o levantamento de algum lote que esteja lá, que seja do município, esteja no patrimônio da prefeitura, tá? A gente pode também pleitear um projeto em cima desse terreno, caso exista, para a gente montar essa horta comunitária. É viável, tá? Pode ser feita essa horta, sim, tá? Eu vou pedir depois para as meninas que estão aqui, que da secretaria, pegar o contato do senhor, tá? Aí a gente pede para o nosso pessoal fazer um levantamento antes lá e vai estar até o local fazendo uma visita para o senhor lá e vendo a possibilidade, tá? Desde que estejam as famílias lá que têm interesse em conduzir essa horta, existe possibilidade sim da implantação de uma horta comunitária em São Rafael. Não, lá tem o lugar, já ficou reservado, entendeu? Que é melhor uma horta do que lixo. Não é verdade? Obrigado pela atenção. Tá, então nós vamos fazer esse levantamento perante junto com o senhor lá, tá? Eu só peço depois o senhor passar o contato, por favor, para as meninas aí. E nós vamos dar essa atenção para o senhor lá, pode ter certeza disso. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Reginaldo. Também para fazer uso da palavra, franqueamos ao senhor presidente da FAMEP, Federação de Associações de Moradores do Estado do Paraná, o senhor Valmir Rocha. Boa tarde a todos, quero agradecer e parabenizar esse belo trabalho. Desde o ano passado, faz 20 anos que eu trabalho com comunidade. O ano passado, através da Secretaria da Agricultura e Abastecimento, Viviane, Oswaldo, Amanda e o Délcio, nós fizemos mais de 5 visitas nos terrenos. A dificuldade, aqui eu vou responder para Maria Cecília, que é lá da Associação de Moradores do Vale do Tucano, a dificuldade está em questão de documento das entidades e a dificuldade de arrumar pessoas
para participar, para escolher os canteiros. Então está difícil. Outra coisa, há anos que eu venho trabalhando com a legalidade de associações de moradores. Aí acontece que, quando chega a parte da documentação, infelizmente, Viviane, muitas entidades estão irregular. Vai ter problema, não vai conseguir. Tá? Não vai conseguir, por quê? Porque na hora da... Fica difícil, eu tenho dificuldade quando eu estou falando e tiver assim me atrapalha. Por isso que eu gosto de ficar quietinho também, para ouvir. Então, você me desculpa, mas obrigado, eu vou continuar. Então, a situação é o seguinte, Maria Cecília. A dificuldade, a gente sabe que tem custo, e não está conseguindo legalizar as entidades, por falta de pessoas. Tanto é, vereador Nantes, que nós estamos fundando as associações com um mínimo de pessoas, 6 pessoas, devido à dificuldade, que são todos voluntários, de pessoas participarem das entidades. Então, o que a gente está fazendo é um excelente trabalho e a parceria com a Secretaria da Agricultura. Vai ter dificuldade, porque quando for ligar a água lá, para ter o benefício do desconto de 80% do esgoto lá, vai ter que ter um CNPJ, tá? Porque pôr no nome da pessoa, já não ganham nada. E ter problema lá futuramente, não é certo, Lúdio Oliveira. Então, especialmente a minha fala é para orientar aí a... Eu não conheço a Associação de Moradores do Vale do Tucano, tanto é que nós estamos com dificuldade, a Câmara precisa ter os contatos dos presidentes, mas os presidentes realmente constituídos legalmente através da sua ata registrada, através do seu estatuto, até fica uma facilidade maior para quando tiver as comissão entrar em contato com os presidentes para que participe dessas audiências públicas aqui, que é importante. Então, essa é a minha fala, especialmente para o Vale Tucano lá. Essa é a dificuldade que está tendo de pessoas e das entidades. Pessoas, além de ser voluntários, estão respondendo na justiça aí com problema de CNPJ, entidade não fazendo as suas obrigações fiscal, que é anual, deveriam fazer. Então aí, parabenizar a equipe da... Estamos fundando, a Viviane foi visitar, a Amanda foi visitar, e o Delcio, recentemente, Viviane, desde o ano passado, já está registrado em cartório, agora está para tirar o CNPJ. Justamente para trabalhar com horta comunitária na região norte, lá no Cabo Frio, onde nós fomos visitar. É um terreno do município, está um lixo lá, então as mulheres se organizaram, fundaram essa associação, que nós orientamos ela lá, e está em andamento. Então o estatuto já tá registrado certinho. Agora só falta o CNPJ e eles vão procurar a Secretaria da Agricultura, justamente para essa horta. Então, Maria Cecília, a Secretaria da Educação, da Agricultura, elas estão dando, sim, o apoio. Nós estamos indicando. E aquelas 5 que nós visitamos, que não procuraram mais, é porque não conseguiram legalizar a documentação. Então, é por isso, por falta de dificuldade. Obrigado, presidente. Nós estamos encaminhando para o final desta reunião, pois não? Só para esclarecer, a Associação de Moradores do Vale dos Tucanos já tem 19 anos, tá? E ela está legalizada, acho que é talvez a única em Londrina. Né? Isso eu não sei, mas que tem muitas que estão em outra na situação que o senhor falou, mas não é a situação da nossa associação. Obrigado, Maria Cecília. Só lembrando que esta reunião, a temática dela são hortas comunitárias. Tá? Depois a gente pode até provocar uma outra reunião para ver a questão da associação, viu, Valber Rocha? Nós estamos encaminhando aqui para o final. Porém, eu gostaria de fazer uma pergunta aqui ao Márcio, mais direcionado ao Márcio, mas também
Eu sei que a Secretaria de Agricultura é mais voltada para a zona rural, mas como a horta comunitária, Cultivar Energia, é um projeto da Copel vinculada à Secretaria de Agricultura, eu gostaria de saber, Márcio, são duas perguntas, aliás, a outra é um pedido. Primeiro, na sua fala você deu ênfase à região norte, e realmente a região norte tem um campo grande para ser explorado, mas a gente entende que, na verdade, a Copel atende todas as regiões. Mas a minha pergunta é, esse projeto pode ou está sendo pensado em ser levado também para a zona rural, para os distritos? Está sim. Na verdade, o que eu trouxe aqui, é que o pessoal sempre pede, né, algumas áreas que estão disponíveis que a gente já poderia, sem fazer análise ali, a gente já indicar para implantação de horta. Mas na área rural, geralmente, a gente não tem nenhum pedido, não temos nenhuma procura, né, porque na área rural tem várias linhas de transmissão, tanto da Copel como da Eletrosul, que o pessoal já faz a utilização para atividades rasteiras, vamos dizer assim, né, mas de horta comunitária nunca chegou para nós. Talvez a gente precise melhorar até a nossa comunicação, que, logicamente, que é para a área rural também, né? Pode ser utilizado. Obrigado. E a segunda questão, né, da questão, pedido, nós temos aqui, como você percebeu, e acompanhando pelo sistema online também, prefeituras de outras cidades, não é? E você já mencionou a sua palavra, só queria que você frisasse essas cidades para levar esse projeto para lá, o que eles devem fazer? Sempre a solicitação deve ser via prefeitura, né? De preferência com acho que cada uma tem a sua Secretaria de Agricultura e Abastecimento, né? Mas através de um ofício a gente consegue responder aí de forma rápida. Se vocês precisarem, eu posso deixar disponível aqui meu telefone também, podem ligar direto para mim, pode agendar comigo, a gente marca uma reunião na prefeitura e nós vamos até a prefeitura, né? Ou se preferirem, vir até Londrina também não tem nenhum tipo de problema. Mas esse programa é para todos os municípios. Tá? Então, estamos à disposição. Obrigado. Apenas para registrar aqui, então, a presença do assessor parlamentar, Martiniano do Vale Neto, Tito, né? Nesse ato, representando o vereador da Câmara Municipal de Londrina, Matheus Tum. Para suas considerações finais, eu quero passar a palavra à vereadora Lu Oliveira, que é a vice-presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico e Agronegócio. Obrigada, presidente Nantes. Acredito que para colaborar com o que foi dito do nosso secretário Regis, da pergunta do Tayan de Jesus, que é diretor da Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente de Florestópolis, eu fiz uma busca aqui, rápida, nos meus arquivos, viu, Tayan, com relação ao número de feiras que nós temos em Londrina. Então, durante a semana, nós temos 28 feiras livres, e nós temos também uma feira noturna, que é de terça a sábado, totalizando 34 feiras livres. E as hortas comunitárias, nós temos 26 hortas comunitárias. Então, se a gente fizer essa relação... Só das comunitárias, sem citar as escolares, ok? Porque no total seriam 58. Então, primeiro seria o objetivo de uma feira livre e o objetivo da feira das hortas comunitárias. Entendo o teu questionamento, que também era o meu, inclusive. Será que, de repente, nas hortas comunitárias houver a comercialização, se não vai haver um choque de interesses, uma competitividade talvez desnecessária com relação às feiras livres, né? E aí é que entra também a questão do ponto de vista, que é da horta comunitária, que é o maior, é o ponto de vista da sustentabilidade, daquilo que se produz naquele bairro, se consome naquele bairro. Mas, mediante isso, e talvez seja também o questionamento de outros, e aí eu corroboro com o que o Tayan falou, fica também a minha pergunta aqui, talvez secretário, a diretora Amanda possa me ajudar aqui a chegar num raciocínio. Uma vez que o bairro, a cidade, a comunidade, a associação tenha interesse de implantar uma horta comunitária, o objetivo principal é que haja sustentabilidade ali, que todos possam consumir o fruto do seu trabalho, certo? Mas havendo o interesse da comercialização,
há necessidade de cadastrar junto ao órgão necessário, como no caso aqui, quando há comercialização junto às feiras livres, a CMTU faz essa gerência, né? No caso da horta comunitária, há necessidade de cadastramento junto à CMTU ou da cidade correspondente, ao órgão relacionado, para que haja a comercialização? E se há, existem algumas regras com relação a isso, uma vez que nós estamos falando de comunidades, de associações, de hortas comunitárias e não feiras livres? Com certeza há necessidade, né, Lu? Porque, assim, até então, a comercialização desses itens ela é feita da comunidade na comunidade e no espaço da horta, né? Então, a partir do momento em que você vá comercializar no espaço da via pública, que seja em frente à horta comunitária, por exemplo, mas na via pública, na calçada, ali no espaço de rua, enfim, aí nós temos todos os regramentos legais, as legislações municipais, que falam sobre isso. E aí a gente parte para um outro órgão, que no caso, de fato, é a CMTU. Então, a gente teria, sim, que obedecer esses regramentos. Assim como tem para um comércio de ambulante, assim como tem para a feira livre e para a feira do produtor, teria, sim, que passar por uma análise da secretaria e, dependendo aí do pedido dessa comunidade, ser encaminhado possivelmente para a CMTU, por conta do uso do espaço público, né, da via pública. Certo. Mesmo comercializando dentro da própria horta, não estendendo do portão para fora, digamos. Não, se for dentro da própria horta, não. Que já é o que é praticado na realidade, né? Aí não há problema. Ali é um comércio da comunidade, dentro daquele espaço da horta comunitária. Aí não precisa regulamentação junto ao órgão. Não, porque o programa já prevê, vamos dizer assim, isso já está previsto na lei do agriurbana. Agora, a partir do momento que a gente avançar para o espaço ali da via pública, aí nós temos outros regramentos para seguir. Mesmo assim, eu enxergo como algo bem distinto, uma feira livre de uma horta comunitária, né? Aquilo que nós encontramos numa feira, com a variedade, a diversidade de produtos, de alimentos, entre pães, bolos, enfim, né? E até o preço vai ser diferenciado, né? Exatamente. E também quem gosta de feira, né? Quem vai na feira, gosta de passear na feira, são coisas diferentes. Mas eu concordo com o que o Tayan falou e eu acredito que essa talvez seja um impasse, talvez no futuro, né? Mediante. Hoje nós temos 58 hortas na cidade, hortas comunitárias aqui em Londrina, para 28 feiras livres, né? Hoje, até hoje, viu, Tayan, nós não tivemos problemas com isso. Graças a Deus, né? Mas eu acredito que em Florestópolis, se surgir novamente esse embate aí com relação à horta comunitária ou feira livre, eu acho que esse é um bom argumento, talvez, né? São propostas totalmente diferentes. A princípio, horta comunitária para atender realmente a comunidade, a associação, o bairro, né? Fica aqui o meu questionamento e parabenizar a Copel e também a primeira horta comunitária do norte do Paraná, muito bem gerida ali pelo Célio. Parabéns, viu, Célio? Mande meu parabéns a todos da comunidade lá, parabéns à Copel, à Secretaria de Agricultura e agradecer a todos por essa reunião de hoje. Obrigada. Eu não poderia encerrar sem fazer um agradecimento especial a todos que aqui estão acompanhando também no sistema online, mas aí dá um destaque a você que se deslocou da sua cidade para estar aqui conosco, abrilhantando essa reunião de uma maneira toda especial, bem como você também aqui de Londrina, que saiu lá do seu bairro e veio até a Câmara Municipal. A Câmara Municipal é a casa de vocês, é para isso que ela existe. Muito obrigado pela presença de vocês. Portanto, agradecemos a presença dos expositores, aqui o Célio, o Márcio, o Regis, a Amanda. Também agradecemos a presença dos vereadores, das autoridades, a todos os munícipes que estiveram presencialmente na sala de sessões, mas também virtualmente na sala virtual. E também aqueles que estão assistindo pelo sistema online nos canais deste Legislativo, ou seja, do YouTube e no Facebook. A todos, muito obrigado pela colaboração. Declaramos, portanto, encerrada a presente sessão e a todos, boa tarde.
E convido a todos a vir aqui à frente para a gente fazer um registro fotográfico. Obrigado. Todos venham aqui.